Então aí tem 6 processos, 48.500, 4948, 2012 e 71. Resultado da audiência pública número 18 de 2013, instituída com vistas a discutir o desfazimento ou não da sazonalização realizada para os meses de janeiro e fevereiro de 2013 e colher subsídios e informações adicionais para o regulamento que estabelece que, para o ano de 2013, a sazonalização ocorra de forma flat, tal como previsto na premissa 3.9 do submódulo 3.3 dos procedimentos de comercialização, podendo ser modificada para os meses de abril, a partir de abril, inclusive. Diretor relator, doutor Edivaldo Santana, informo que há pedido de sustentação oral. Bom, os primeiros itens aí do relatório, eles são exatamente os mesmos do relatório que trouxe aqui quando o processo foi submetido à audiência pública. O primeiro item trata da carta da CCE, que pediu a alteração do cronograma da sazonalização. O item seguinte é o ofício conjunto da SEM e da SRG, que fez a primeira alteração. O item seguinte é o despacho da SEM de 13 de 2, alterando novamente a data para de 7 a 15 de fevereiro. E depois que a CCE, em 6 de 3, tornou disponível o resultado da contabilização, a Eletrobras requeriu o que já é bastante conhecido. Em 7 de 3, o processo foi a mim distribuído, no mesmo dia que a Eletrobras protocolou seu requerimento, devido à urgência. No dia 8, o diretor-geral publicou um despacho que concedeu efeito suspensivo requerido pela Eletrobras e suspendeu o despacho da SEM. Trouxe o processo para discussão aqui no dia 12 de 3, portanto, 2 semanas atrás. E em 25 de 3, aí ó, tem de novo no processo, por meio de nota técnica conjunta sem SRG, que analisaram as contribuições e recomendaram. Aí vou ler. Manter a sazonalização realizada pelos agentes hidrelétricos do MRE para o ano 2013. Determinar sem SRG que em até 90 dias apresentem proposta de regulamentação para aprimorar a regra de alocação de energia do MRE a partir de 2014. Determinar a CCE que proceda à liquidação da contabilização de janeiro de 2013, efetuando a devida atualização monetária dos valores, com base na avaliação do último índice já publicado do IGPM, da FGV, desde que a data em que deveria ter sido realizada a liquidação até a data, dizendo só o período, e retome de forma imediata as demais atividades paralisadas em consequência do atraso dessa liquidação. Aqui tem outros processos da CCE em que as áreas recomendaram que a ANEEL libere a continuidade dos processos de contabilização mensais do encargo de energia de reserva, que a CCE não aplique multas por não porte de garantias financeiras de 25 de 2, 2013, que a CCE proceda à apuração da divulgação da receita de venda CCE e assim por diante, e 4, que não seja permitido o registro de novos contratos de venda aos agentes em desligamento exclusivamente em razão da resolução 531-2012. Aqui são itens, acho que as áreas... Já vou até adiantar o que vou dizer lá adiante. Eu não digo nada sobre ele, até porque acho que pegaram a carona, talvez seja uma coisa importante, mas que eu não analisei sequer, foi submetido à audiência pública. Então, no dispositivo lá no final, eu sequer trato dele, já digo por quê. É o relatório. Existem vários pedidos de sustentação oral, de forma que será concedido o tempo de 5 minutos para cada representante. Inicio convidando o doutor Zilmar José da Souza, representante da Única da Agroindústria Canavieira de São Paulo. Bom dia a todos, a diretoria. Vou apresentar o ponto de vista da Única com referência ao processo em tela. Bom, é importante, na visão da Única, atribuir a relação de causa ao agente correto. Exclusivamente para os agentes com usinas participantes do MRE, os geradores cotistas e a usina Itaipu.
se caso a agência queira promover o desfazimento da sazonalização realizada para os meses de janeiro e fevereiro de 2013, que seja atribuído a relação de causa para quem causou efetivamente essa questão ao agente correto e não à biomassa que cumpriu todos os ditames regulatórios à época. Porque entre dezembro de 2012 e janeiro de 2013, o sistema da CCE para a sazonalização estava inoperante. E havia um comunicado que remeteu a sazonalização para o período de 7 a 15 de fevereiro, prazo que foi rigorosamente cumprido pelos agentes geradores da biomassa. Dessa forma, compreendemos que os agentes com usinas da biomassa não devem ser alcançados pela proposta. Entendemos que nós cumprimos rigorosamente as determinações dos órgãos reguladores, de forma tempestiva, sem omissão e de boa fé, e não demos causa aos fatos apontados pela Eletrobras no referido processo. É importante realçar os potenciais rebatimentos que podem acontecer caso ocorra a alteração da sazonalização diferentemente do previsto inicialmente. No caso da biomassa, de forma específica, podemos incorrer em penalidades por insuficiência de lastro de venda, a degradação do desconto no uso da rede, tanto na parte compradora quanto na parte vendedora, quando você compra um contrato de fontes incentivadas, além dos reconhecidos rebatimentos fiscais, contábeis e jurídicos irremediáveis para as transações que já foram realizadas. E um ponto muito importante que nos preocupa é a questão do ambiente regulado, além do ambiente livre. Por que o ambiente regulado nos preocupa? Nós temos que entregar, durante o ano de 2013, 1.000 megawatts médios, quase 3% do consumo cativo nacional. E nós temos que cumprir rigorosamente o que foi determinado na nossa curva de sazonalização em janeiro e fevereiro. Qualquer diferença em relação ao previsto inicialmente pode comprometer a nossa entrega ao longo de 2013. Num momento muito importante para o setor elétrico manter esses 1.000 megawatts médios de entrega ao longo de 2013. E ainda, no caso específico dos leilões de reserva, isso pode ocasionar a seguinte situação. Uma usina biomassa participante do LER que tenha alocado, por exemplo, 10 megawatts médios para o mês de janeiro de 2013 para compor o lastro, objetivando a venda de energia via mecanismo de cessão, referência ao ano de 2012, com a eventual mudança de regra, poderá ter a alocação alterada, por exemplo, para 5 megawatts médios, 1/12. Nessa condição, o agente cedente não conseguirá honrar o contrato de mecanismo de cessão com a contraparte, gerando prováveis demandas judiciais entre as partes, além de sujeitar o agente cessionário às penalidades previstas no respectivo LER. Se for o LER 2008, já estamos caminhando para 100% em alguns casos de penalidade. Então, basicamente, esse é o nosso ponto de vista, a importância de atribuir o fato a quem efetivamente o causou. E no caso dos agentes da biomassa, tem todo o impacto que nós aqui mostramos. Por isso a importância da decisão da ANEEL considerar esses pontos que nós apresentamos. Obrigado. Eu convido o doutor Luiz Fernando Viana, presidente do Conselho de Administração da APINE. Bom dia a todos. Se você quiser, a gente pode passar por aqui. Passa por aqui, senhor. Eu acho que é melhor. Ó, tem um minuto de waiver aqui. Perdeu. Não se pode dizer que é problema com o operador, né? Vamos lá. Falar um pouco sobre a estabilidade regulatória e a importância da mesma, né? Para o bom funcionamento dessa indústria nossa da energia elétrica.
Importante que o desenvolvimento parque gerador nacional, que vai precisar de investimentos vultuosos nos próximos anos, especialmente aí com o advento aí das térmicas, né, que está por vir, necessita dessa estabilidade para ter os aportes necessários. Próximo. O que aconteceu com o despacho 100? Né? As modificações regulatórias no final de 2013 tiveram como consequência a postergação do prazo da sazonalização. Isso que a gente defende. A postergação foi uma consequência. Como é que foi isso aí? A 579, né, convertida em lei em 2013, pela lei 2783, cita tanto no seu artigo 1 como no artigo 4º, também no decreto, né, 7.805 e o artigo 6º do decreto 7.981, que a publicação da ANEEL pelas cotas de garantia física das distribuidoras e montantes de cessão compulsória do CCAR deveria ser feita até 20 de 1 de 2013. Próximo. Excepcionalmente, portanto, no ano de 2013, as distribuidoras não conheceram o seu portfólio total de contratos a tempo do prazo estabelecido na Resolução 290 de 2000. Registre-se aqui por força de ato legal, né? Tanto lei como decreto federal. A publicação das cotas somente se deu em 24 de 1 de 2013. E entendemos que essa publicação é um requisito necessário para que os agentes façam a sua sazonalização de contratos de garantia física. Próximo. Alguns pontos que a gente refutou, né, na nossa contribuição. A irreversibilidade da liquidação como causa plausível para o despacho 627 de 2013. A identificação incorreta do prazo 15/2 como causa de sazonalização mais intensa em janeiro de 2013. A alegação de que apenas algumas empresas sazonalizaram mais intensamente em janeiro, entendemos que isso foi generalizado. A alegação de prejuízos para o consumidor final. A alegação de que a sazonalização foi feita sem risco, a gente demonstra a nossa contribuição que existiram riscos sim. E o parecer sobre a competência da SEM em autorizar essa postergação. Próximo. Conclusão. E a nossa proposta é a eliminação dos efeitos do despacho 627. Mantendo a sazonalização como foi executada pelos agentes até 15 de 2 de 2013. A liquidação do mês de janeiro de 2013 e a retomada do calendário da CCE. Próximo. Tem uma proposta adicional que, considerando, né, a complexidade dessa matéria e que essa audiência pública trata de dois assuntos bastante distintos, um deles seria a diretoria convalidar ou não a decisão da SEM, né, de adiar o despacho da SEM, de adiar o prazo para a sazonalização e o segundo ponto, que é obter subsídios para ressazonalizar, basicamente, o ano de 2013. A nossa proposta seria dividir esses dois pontos em... Próximo. Dois itens separados, que a diretoria analisasse primeiro, o primeiro item, né, a questão da convalidação ou não, e depois a questão da... como seria feita a sazonalização, caso a diretoria não venha a convalidar o ato da SEM. Só isso, obrigado. Convido a doutora Lidiane Neiva Martins Lago, representante da Gera Norte. Em nome da Gera Norte, Termoelétrica Viana e Linhares Geração, empresas responsáveis por usinas termoelétricas instaladas no estado do Maranhão e Espírito Santo, todas controladas pelo Fundo de Investimento e Participação Brasil Energia, venho na presença dos senhores registrar grave questão decorrente da paralisação das atividades da CCE.
Gera Norte, Termoelétrica Viana, venceu o leilão A-3 de 2007. Linhares Geração venceu o leilão A-3 de 2008. As três firmaram os respectivos CCARs nos termos dos respectivos leilões, e a paralisação das atividades da CCE do modo que se encontra poderá atrasar significativamente o recebimento dos valores devidos a Gera Norte, Termoelétrica Viana e Linhares Geração sobre os seus CCARs. A situação é particularmente grave porque, sem o recebimento de tais valores por Gera Norte, Termoelétrica Viana e Linhares Geração, assim como vários outros geradores térmicos em situação idêntica, não poderão pagar as suas contas de óleo, combustível e gás natural. Nota-se claramente um problema sistêmico de proporções muito relevantes que poderá ocasionar, em última instância, o paralisamento do funcionamento das usinas térmicas. Nesse momento, requeremos à ANEEL que tome as providências necessárias para impedir tal situação, zelando para que a CCE possa realizar atividades necessárias e que os geradores térmicos recebam pontualmente os seus pagamentos. Obrigada. Convido o Dr. Paulo Pedrosa, presidente da Abrace. Bom dia a todos. Senhor diretor-geral Romeu Rufino, quero dizer da alegria de vê-lo nesse desafio e trazer o cumprimento dos consumidores e uma manifestação de respeito pela sua trajetória em defesa do setor elétrico brasileiro e do mercado. Quero dizer que a decisão que a diretoria da ANEEL tomará hoje é uma decisão emblemática que afeta algo fundamental para o mercado, que é a confiança do ambiente regulado. E a confiança se faz a partir das regras, mas elas sempre serão insuficientes, mas fundamentalmente em função do tratamento que se dá às regras. Nesse caso particular, se chama a atenção para o ideal do setor de um ambiente em que cada agente, cada segmento, geradores, consumidores, comercializadores, a Câmara de Comercialização, a ANEEL, o governo, tem o seu papel definido com clareza. E nesse processo parece haver uma certa confusão em relação aos papéis. Quer dizer, até mesmo em relação ao agente que provocou a paralisação do mercado, que não esteve presente na reunião passada, me parece que não estará nessa. Não procurou as associações que participam para defender. Quer dizer, me parece uma posição tímida e, segundo comentários do mercado, que inclusive contrário aos interesses empresariais da própria empresa. Quer dizer, possivelmente interpretando uma visão de mercado. Também em relação à agência, e me permito o comentário, quer dizer, olhando as transcrições da reunião de diretoria, quer dizer, fica a impressão de um processo que, se confirmado, seria muito ruim para o ambiente regulatório. Quer dizer, até mesmo a transparência do trabalho da agência nos permite revisitar o processo decisório e perceber que a agência aparentemente teria ficado perplexa com o uso de um mecanismo disposto na regulação, surpresa, que entendeu que aquele uso não corresponderia ao que seria, na sua visão, o melhor uso, que alguns agentes perderiam ou ganhariam pontualmente em função dessa decisão, e aparentemente, o que, se confirmado, seria preocupante, tendo sido esse o encaminhamento da decisão, a partir de um julgamento moral do comportamento dos agentes e de uma visão dos resultados do processo, teria atuado para corrigi-lo através de um caminho legal que identificado. Sendo esse o encaminhamento da decisão, as consequências para o ambiente do mercado seriam muito ruins. Quer dizer, justamente caberia à agência proteger o mercado de raciocínios até fáceis, raciocínios típicos, às vezes, por exemplo, de órgãos de governo que têm uma visão naturalmente mais focada no curto prazo. Quer dizer, e se esse tipo de raciocínio balizasse decisões do regulador, por mais meritória que possa parecer a visão da aplicação individual localizada dessa lógica, quer dizer, as consequências para o mercado de um regulador
que regulasse olhando consequências e interpretando comportamentos e corrigindo aqueles que ele considera que foi inadequado. Quer dizer, a percepção de risco trazida para o sistema seria muito maior do que qualquer ganho obtido pontualmente num processo. E chama atenção para a ANEEL de decisões históricas e antipáticas, às vezes, sob o ponto de vista do público, até dos consumidores, já tomadas nessa casa. Lembro, por exemplo, da manutenção de contratos de self-dealing, no momento em que houve uma pressão enorme para que houvesse uma intervenção por se entender que aqueles contratos eram inadequados. E apesar de caros, a ANEEL entendeu que eles foram firmados dentro de um marco legal e que deveriam ser preservados e que uma intervenção neles traria uma consequência maior na percepção de risco das licitações de expansão que estariam sendo feitas. Quer dizer, chama atenção para o caso em que a agência, de uma forma corajosa, enfrentou o tema público da gordura da parcela A, chamada pela mídia. E a ANEEL preservou decisões e até que o encaminhamento poderia ter sido tomado numa decisão mais favorável aos consumidores, e a agência manteve um posicionamento firme no entendimento de que poderia ter havido um tratamento melhor no passado, mas que aquele tratamento correspondeu ao melhor que a regulação poderia ter oferecido, e a mudança do passado, tornar o passado imprevisível, teria sido muito pior para o desenvolvimento do mercado do que preservá-lo e procurar corrigir o futuro, por exemplo, atuando na forma de contratação das distribuidoras, evitando, por exemplo, um possível self-dealing negativo. Dentro dessa linha, eu quero dizer que essa decisão, portanto, que é fundamental para a confiança do mercado, não é uma decisão baseada numa questão legal. Quer dizer, o caminho legal da leitura do processo parece ser um instrumento para construir uma alternativa. Portanto, a ANEEL, quer dizer, não pode deixar de decidir, no fundo, sobre o mérito da opção em relação ao caminho a ser seguido, porque ela tem, mesmo que a questão da ilegalidade apontada pelo procurador esteja presente e que decisões do passado da ANEEL tenham sido ilegais, mesmo assim a diretoria pode convalidar a decisão e devolver o ambiente de confiança para o mercado. Então, dito isso, eu faço um apelo em nome dos consumidores, até daqueles, e consultados os consumidores da Abrace, até aqueles que, fazendo a conta do mercado, podem ter percebido que teriam um ganho imediato, entendem que o malefício da insegurança regulatória trazida por uma intervenção é muito maior do que um eventual benefício de curto prazo. Sendo essa a posição da Abrace, agradeço a oportunidade. Convido o doutor João Francisco Aguiar Drummond, representante da Abracel. Senhor diretor-geral, senhores diretores, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral, na tentativa de fazer dessa manifestação algo complementar em relação a todos que me antecederam, vou focalizar o ponto essencial, o parecer da Procuradoria Federal Especializada junto à ANEEL, especificamente no que diz respeito à alegada incompetência da SEM para a prática do ato, e com sua proposta, eu nem vou me guiar pelos slides, porque o tempo realmente é muito curto, a sua proposta de invalidação do ato, no caso, o item 2 do despacho 335 da SEM, de 2013, e a realização de sazonalização flat automática, a partir do início, do prazo inicial. Bem, nós defendemos que não há incompetência da SEM para a prática do ato. De fato, a SEM atua aqui no uso de competência delegada e numa situação absolutamente excepcional, muito bem delimitada pela edição da medida provisória 579, posteriormente convertida em lei, que trouxe sérias dificuldades e alguma insegurança ao setor. De fato, a regra estabelecida pela ANEEL para a sazonalização estipulava um prazo de dezembro de cada ano
para que os agentes oferecessem as suas informações, oferecessem os seus dados, mas esta regra não era passível de aplicação já a essa altura, com esta alteração legislativa. Desse modo, a pedido da CCE, o que faz a SEM é uma atuação de absolutamente suplementar de comatação da lacuna. Como a regra geral estabelecida não era aplicável naquele momento, a SEM, diante dessa excepcionalidade, estabeleceu regra também excepcional, visando colmatar, portanto, essa lacuna e permitir a operacionalização de todas as regras, inclusive das novas regras trazidas pela lei nova. Digno de nota que não foi a primeira vez que a SEM assim agiu. A própria CCE já levantou precedente em que a superintendência havia postergado também o prazo para a sazonalização. Em situações igualmente excepcionais e sob o comando de regras em tudo similares a esta. Outro ponto a ser observado é que a Procuradoria, em seu parecer, não questiona abstratamente a competência da SEM para a prática do ato. De fato, a irresignação parece ser demonstrada em relação à alteração do prazo final. Portanto, o suposto vício consistiria na ultrapassagem do prazo previsto na Resolução 290, que seria dezembro. Nesse aspecto, não seria, portanto, um combate à competência delegada à SEM, mas sim um ataque ao próprio conteúdo do ato. É claro que, na linha de precedentes da própria ANEEL, seria sempre possível, em se tratando de um ato que não é nulo, mas em que é alegado um vício de competência, mas a competência sabidamente é da ANEEL e seria passível de convalidação. Não haveria dificuldade, portanto, para que essa diretoria solucionasse essa situação. Bom, outro aspecto também jurídico constante do parecer e que nós gostaríamos de ressaltar é o que diz respeito à irreversibilidade da sazonalização operada. É de se verificar que os cronogramas estabelecidos pela administração foram todos cumpridos pelos agentes. O ato praticado pela SEM, ao alterar, ao postergar as datas para a sazonalização, foram plenamente atendidos, de forma a operacionalizar as regras estabelecidas pela lei nova. A lei foi alterada, os regulamentos foram alterados e também as normas operacionais, todas com vista a permitir que esses dispositivos da lei nova fossem operacionalizados. Os agentes agiram exclusivamente no cumprimento dessa legislação, das normas previstas e no novo prazo fixado para a oferta de seus dados, de suas informações. Portanto, esses atos que gozam da presunção de legalidade, legitimidade, que são atos da administração pública, não poderiam ser ignorados pelos agentes, que os cumpriram na aparência de legalidade que deles decorria, além dos precedentes que informavam nessa mesma linha da possibilidade de atendimento dessa postergação dos prazos de sazonalização. Para concluir, ainda que contivesse vício esse ato da SEM, ainda o que se admite apenas para a argumentação, ainda que ele contivesse algum vício, jamais poderia ser imputada aos agentes qualquer responsabilidade. Os agentes não participaram de sua prática, não sequer ofereceram sugestões na linha da alteração deste prazo ou da comatação da lacuna
que a resolução 290 trazia. Ela não era a regra específica para esse caso de alteração de legislação. Nessa linha, a delegação feita à Abracel, à SEM, essa delegação serviria justamente para colmatar essa lacuna. Além do que, como último ponto, a proposta de sazonalização flat automática não caberia nessa hipótese, porque há apenas uma hipótese em que é prevista essa sazonalização, que é no caso do descumprimento dos prazos, quando os agentes não oferecem no prazo previsto os seus dados, as suas informações para a sazonalização. Neste caso, haveria de ser um descumprimento deliberado e voluntário dos agentes, o que de fato não ocorreu. Os agentes cumpriram o prazo fixado pela administração e supunham eles que este ato de postergação era um ato legal. Bom, para encerrar essa brevíssima explanação, não apresentei como previsto, o que se pede e se espera dessa diretoria é o exercício da prudência, muita atenção à legalidade do caso e, sendo pertinente aqui, reafirmar que os agentes em nada contribuíram para a situação atual, razão pela qual eles não devem e não podem ser responsabilizados por quaisquer atos da administração, nem submetidos a prejuízos de qualquer espécie em razão de ato unilateral dessa agência. Muito obrigado pela tolerância, senhores. Convido o Dr. Guilherme Baggio, representante da Corumbá Concessões e Delta Comercializadora. Bom dia, senhores. Senhor diretor-geral, senhores diretores, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral, senhoras e senhores. Eu fiz uma exposição em que eu pretendo discorrer sobre um caso concreto. E caso concreto esse, que se refere aos contratos Delta Corumbá, que são contratos que se repetem, de certa forma, em todo o mercado. Eu não vou falar assim, sobre a legalidade do ato praticado, embora nós tenhamos convicção de que a SEM, no exercício de função delegada, como disse meu antecessor, praticou ato de sua competência em face justamente da mudança de regime que se está em implementação. Nós estamos num processo de mudança de regime, que é o regime de cotas para as geradoras que até então, até o final do ano passado, comercializavam energia na forma livre no mercado brasileiro. Em face disso, a SEM propôs essa nova data e essa data foi cumprida pelos agentes, foi dada publicidade a ela, foi dada a ela todas as características de presunção de legitimidade, de modo que nós entendemos que esse dispositivo não só é legal, como foi emitido por autoridade competente. Antes de entrar no caso concreto, senhores, eu queria só destacar um aspecto que para mim parece muito relevante e o tempo me permitirá dizer isso. Acho que o que está em discussão aqui não é, na nossa perspectiva, apenas uma ilegalidade. O que está em discussão aqui é uma suposta inconveniência de uma norma, que é a norma de sazonalização, que é aplicada normalmente todos os anos e que, em face das circunstâncias encontradas nesse ano, quer dizer, no final de 2012 e início de 2013, justamente da implementação desse regime novo de cotas, é que essa norma está em discussão como ela existe, como ela sempre foi praticada. Daí que eu entendo e destaco a distinção entre a ilegalidade de um ato e as consequências dessa ilegalidade, que teoricamente, se o ato é nulo, os atos praticados na vigência da norma seriam nulos também. E aí sim, eventualmente, nessas circunstâncias, poderia ir ao passado, ou seja, alterar as condições, mas somente nessas circunstâncias. E em contraposição à ilegalidade, nós temos a inconveniência da norma. E eu acho que o que está em discussão aqui é justamente essa norma, em face de tudo isso, ela talvez seja inconveniente. Só que juridicamente,
a consequência da inconveniência não é a nulidade de tudo, mas é a alteração, é a reforma daqui para frente. E eu acho que esse é o aspecto que talvez a gente devesse explorar e de alguma maneira nós expusemos em nossa contribuição. Tratando do caso concreto, senhores, especificamente nós estamos tratando de contratos que foram registrados em dezembro, em face da norma prevista na portaria do Ministério de Minas do ano passado, que estabelece que os contratos devem ser registrados agora ex ante, embora evidentemente os volumes possam ser, por enquanto, registrados ex post. Mas o que nós tivemos no caso concreto, senhores, é que só poderia se fazer volumes após a definição da sazonalização. Sazonalização essa que foi pedida, conforme informação das empresas que eu represento, foi pedida à CCE e a CCE não pôde abrir, porque ela cumpria um cronograma, um calendário de eventos que foram estabelecidos em conjunto por todas as autoridades do setor, a CCE, a ANEEL, o governo, e que, evidentemente, só podia abrir a sazonalização depois de uma série de eventos. Daí que isso mostra que todos os atos foram praticados em face da legitimidade, que é prática, digamos, como regra geral do setor elétrico. Então, senhores, dito isso, em face desses contratos, de diversos contratos celebrados, das ações dos agentes realizados, eu peço atenção a um princípio que foi aqui mencionado pelo Dr. Pedrosa, que é o da segurança jurídica, da estabilidade regulatória e da proteção à confiança. Todos os atos foram realizados em face de normas estabelecidas pela agência. Não cabe ao agente, aos agentes, aos administrados, aos particulares, fazerem um juízo de validade da norma se todo o contexto era de que aquilo deveria ser prorrogado efetivamente como foi, a sazonalização. Não cabe aos agentes avaliar se a sazonalização como existe, como sempre foi praticada, estava de alguma forma viciada em face da mudança do regime. É isso que eu quero dizer, senhores, a proteção da confiança em face dos atos que foram praticados pelos agentes, considerando as normas estabelecidas pela gente, exige que a agência proteja essa confiança. E isso já foi dito, praticado e decidido pelos senhores mesmo, em diversas oportunidades, como disse aqui o Dr. Pedrosa, e já reconhecido pela agência. De modo que o que nós estamos discutindo hoje talvez seja justamente uma inconveniência da norma e não a ilegalidade propriamente dita. Por fim, então, peço que os senhores considerem esses elementos, considerem que os contratos foram firmados, considere as práticas reiteradas de todos os agentes e espero a decisão dos senhores para esse caso seja mais correta. Muito obrigado. Convido o doutor Marcos Vinícius, representante da CEMIG. Alô, bom dia a todos. Bom, queria fazer algumas considerações aqui sobre esse processo de audiência pública. Pode passar? Inicialmente, né, queria registrar assim que, como fizemos outra vez, que a CEMIG discorda em relação ao mérito do tema e nos arrazoados que embasaram a Procuradoria-Geral e a Diretoria para o estabelecimento tanto da audiência pública, bem como da convalidação do despacho 627. Mas isso era desde o princípio, a gente entende assim que nesse processo a gente conseguiu avançar bastante no entendimento, então confiamos na evolução do entendimento do problema pela própria ANEEL, em consonância com a percepção das áreas técnicas, e que a gente acredita, né, que com o restabelecimento da liquidação de janeiro após a audiência pública, a gente volta à normalidade das ações das agências, nos quais prevalece a autonomia, a imparcialidade, a tomada de decisões racionais baseadas em argumentos sólidos. Pode passar mais um. Existem vários pontos que, ao longo desses 10 dias, a gente pôde analisar melhor, e isso está refletido nas contribuições, e que acho que dão segurança para o entendimento do problema e para a tomada de decisão nessa direção que a gente gostaria, né? Não vou me deter neles aí, mas no material que existe aí disponível, principalmente nas associações para as quais a CEMIG colaborou, a gente percebe que há falha, né, na alegação da irreversibilidade da liquidação que levou ao despacho,
há falhas na identificação do prazo de 15 de fevereiro como tendo sido a causa da sazonalização mais intensa em janeiro de 13. Há falhas na alegação de que apenas algumas empresas sazonalizaram mais intensamente. Há falhas na alegação de prejuízo para o consumidor final. Há falhas na alegação de que a sazonalização foi feita sem risco. E há falhas no nosso entendimento do parecer sobre a competência da CEA. Então, todos esses pontos já foram bastante discorridos. Eu vou só apresentar alguns dados que não houve tempo de colocar na contribuição, que reforça essa percepção de que não foi o prazo, e sim outras circunstâncias, como o fato do PLD já estar alto e reconhecidamente alto desde antes, e a existência de uma circunstância de mais energia ou disponível para os geradores do que em momentos anteriores. Então, esses gráficos que a gente já apresentou também, mas agora a gente vai chamar a atenção para o novo ponto, que é janeiro de 2004. Vou voltar a falar sobre janeiro de 13, janeiro de 8, mas um novo elemento aqui que foi uma análise feita para janeiro de 4 também. Então a gente vê aqui que para cada ano, nos meses de janeiro, isso aí se refere a percentual, a representatividade da sazonalização de janeiro em relação à média do ano, a gente vê que parece que em janeiro de 8 e em janeiro de 13 a gente teve um comportamento diferente do que acontece nos demais janeiros dos outros anos, em que o valor fica sempre abaixo de 1 da média aí. E a gente já entendeu, como está descrito aí no processo, né, pode passar, que o que aconteceu foi devido à variação do PLD. Esse gráfico, ele mostra para cada transição de ano, 2012, 2003, 2003, 2004, até 2012, 2013, como que foi a transição do PLD dos meses de novembro até fevereiro. E dá para ver claramente aí que os dois anos em que o PLD já vinha alto e já havia percepção dos agentes que ele continuaria alto no começo do ano, são os anos de 2008 e 2013. Nos outros anos, a gente não teve nenhuma variação anômala do PLD, ele vinha numa trajetória de queda e sempre apresentando no final e no começo do ano seguinte valores muito baixos. Então, essa percepção de que o risco estava maior, ela já existia independente do prazo. Isso também foi reafirmado, né? Como consequência disso, pode passar? Então, a gente vê que houve a sazonalização mais intensa em todos os submercados e até explorando um pouco mais, porque a gente percebe que no Nordeste e no Norte houve também. E destacando que no Nordeste e no Norte, o que é energia de cota, energia livre da própria Eletrobras ou das demais empresas, a gente percebe que uma participação da parte livre da Eletrobras era necessária para que acontecesse a sazonalização daquela forma nos subsistemas Norte e Nordeste. Então, a alegação, né, voltando àquele ponto de que apenas algumas empresas, na verdade, todos os agentes que poderiam se proteger do risco se protegeram, inclusive a própria Eletrobras, através das empresas do Norte e do Nordeste. Voltando mais um. Não, pode passar mais um. Isso estava claro lá em 2008, mas lá, diferentemente do que aconteceu em 2013, apenas a CHESS destacadamente tomou essa decisão. Talvez porque as circunstâncias permitiram e os demais agentes não dispondo de energia ou não querendo tomar o risco que representa também fazer esse movimento, não o fizeram. Então a CHESS foi a única que destacou e ela sozinha conseguiu mudar o perfil lá de 2008, né? Porque os demais todos ficaram próximos ou abaixo de 1. Pode passar? E com isso, né, voltando, pode passar. O resultado lá em 2008, trazido a valores dos presentes, significaria um resultado de 622 milhões. É muito próximo até do que o que deu origem a todo o problema agora, a alegação de prejuízo. Então, em valores monetários, a gente já teve isso historicamente. Passa mais um. E o próximo ponto é o lá de 2004, que não tinha chamado a atenção, porque quando a gente olha o sistema como um todo, parece que ele está na normalidade, mas quando a gente analisou dentro dos submercados, a gente viu o mesmo comportamento. Então estava lá em 2008, Sudeste e Sul dentro da normalidade, pouco abaixo de 1, o Norte muito baixo e a CHESS acima do que seria a média, com 1,06. E por que isso? Passa mais um. Porque se a gente analisar as transições de PLD do Nordeste, normalmente elas são muito coerentes, mas a gente vê que uma diferença dessa curva em relação à anterior é que em 2004 houve uma transição diferente para o Nordeste. Então, em 2004 não houve postergação de prazo de sazonalização e está provado assim, que esse movimento de proteção e antecipação ele é feito pelo agente quando ele percebe que a situação pode trazer risco, independente do prazo que a gente teria para fazer essa sazonalização ou não. Então, isso é só para agregar mais esse ponto que a gente não conseguiu colocar, além de todos os outros que foram explorados nas contribuições, tá? Muito obrigado. Convido a doutora Liana Coutinho Forsters, representante da Companhia Geração de Energia Pilão. Bom dia a todos os presentes. Deixa eu passar aqui.
Já foi muito discutido no âmbito dessa audiência, inclusive nas contribuições apresentadas e nas falas que me antecederam, todos os pontos em relação à suposta ilegalidade do ato que alterou a data de sazonalização e todos os pontos que reforçam a nossa posição de que os efeitos desse ato podem ser convalidados pela diretoria. A gente só quer relembrar aqui alguns pontos que foram incluídos na nossa contribuição e que já foram explorados por diversos outros agentes, que é o fato de que não se tratou de uma perda de prazo voluntária. Não se trata aqui de uma opção do agente de fazer essa sazonalização em fevereiro. Trata de uma impossibilidade da realização de acordo com a regra anterior, simplesmente porque o sistema da CCE não estava disponível para tanto. É importante lembrar também que, justamente por conta dos efeitos da portaria Ministério 455, toda a contratação foi feita anterior a essa sazonalização e, independente de qual tipo de contrato, se é um contrato livre ou regulado, a gente tem que lembrar também que muitos desses contratos são contratos de longo prazo que já vieram firmados antes e com quantidades de energia que não podiam ser alteradas por conta da alteração da data de sazonalização. E um exemplo muito claro são os contratos no ambiente regulado formados por quantidade, onde a quantidade de contratação montante mensal não é exatamente de negociação livre, porque ela é definida basicamente pelas distribuidoras e obedece limites em relação à energia contratada. Então, em muitos casos, as distribuidoras em janeiro exerceram esse limite de mais 15% na sua contratação mensal, e os agentes que têm esse tipo de contrato no seu portfólio são obrigados a utilizar o mecanismo de sazonalização como forma de proteção para garantir o pleno atendimento a esses contratos. Então, são diversos os rebatimentos que essa alteração da sazonalização poderia causar. Muitos deles já foram explorados aqui, eu não vou repetir. Mas um ponto que a gente considera de suma importância são que essas alterações imprevistas no fluxo de caixa, com a alteração dos contratos e redução dos contratos, que viria por conta do dispositivo colocado pela Resolução 3531, os danos que seriam causados seriam muito maiores do que somente ao agente vendedor. O dano que a gente já comentou muitas vezes aqui, a insegurança que isso causa ao mercado, os danos que seriam causados aos agentes compradores, que depois teriam que repor essa energia para não serem penalizados por laço de energia e de potência. E essas alterações no fluxo de caixa vão ter rebatimento, inclusive, em outros compromissos assumidos pelos geradores, como, por exemplo, os contratos de financiamento, porque uma alteração imprevista nesse fluxo de caixa pode causar um problema para atendimento dos covenantes financeiros. E um problema nessa situação com o banco financiador tem um desenrolar muito mais longo do que só desses 2 meses. Então, vou ser uma exposição bastante breve aqui, que nós temos muitas pessoas a falar hoje. A nossa sugestão e a nossa solicitação é que, por favor, seja mantida a sazonalização na forma como ela foi feita. Alternativamente, também seria possível uma alteração na sazonalização da garantia física que respeitasse a curva dos contratos já firmados anteriormente, porque o desabastecimento desses contratos teria danos muito grandes em todo o mercado e, especialmente, também uma questão aí mais operacional do CCE, que seja sugerido ao CCE, que seja comandado ao CCE, que não configurem penalidades de falta de lastro aos esses agentes. Porque essa janela, esse buraco na média móvel dos 12 meses pode ter danos muito grandes justamente por conta do valor do PLD, que está muito alto. É uma exposição muito rápida, obrigada. Só gostaria de confirmar a desistência do pedido de sustentação oral dos representantes da ABIAP e da Abracel. Não, é Abracel com um E. Já terminou, então. Terminou, então, os que tinham escrito aqui para apresentar sustentação oral. Questão da Procuradoria. Gostaria de fazer alguns esclarecimentos, até porque a questão jurídica aqui foi muito discutida, e pontuar o que efetivamente foi colocado no parecer da Procuradoria. Né? A Procuradoria, no parecer 129 de 2013, ela concluiu pela ilegalidade do despacho 335 da SEM. Não porque a SEM não tivesse competência delegada
para alterar os prazos atinentes ao desenvolvimento de atividades da CCE, ela tinha, e competência também para alterar o PDC. O que a Procuradoria apontou como vício de competência era que ela não poderia, no exercício dessa competência delegada para alterar esses prazos por desenvolvimento de atividades da CCE, ela não poderia alterar prazos estabelecidos em resolução. No caso, era a resolução 290, artigo 5º, inciso 7º, que estabelecia como dezembro o prazo final para a sazonalização de garantia física. Então, no exercício dessa competência, a SEM poderia deslocar essa data ao longo do mês de dezembro sem que ultrapassasse o mês de dezembro. Então, a premissa fática para que a Procuradoria entendesse pela extrapolação do exercício dessa competência delegada, era que seria possível fazer uma sazonalização em dezembro. E entendia-se naquele momento que seria possível, porque os outros geradores, que não eram os cotistas, podiam fazer a sua sazonalização, e a regra de sazonalização dos geradores cotistas já estava definida como uma sazonalização pelo perfil da carga. O que a nota técnica 34/2013 da SEM e da SRG demonstrou, na verdade, é que essas premissas fáticas estavam equivocadas. Não é que os agentes poderiam, ou a própria CCE ou a SEM, poderia ter exercido essa competência mantendo o prazo de dezembro de 2012. Esse prazo não poderia ser exercido por parte dos agentes e por parte da CCE, com uma decorrência lógica das medidas da MP 579, especialmente o decreto 7.850, que esse sim definiu um prazo. O prazo para a alocação das cotas de garantia física seria em 20 de janeiro. E a avaliação a partir dessa nova premissa fática é que, de fato, não seria possível uma sazonalização em dezembro. Porque aqui não há só a questão da sazonalização da garantia física dos cotistas, embora nesse também exista um espaço por conta do fato de que esses cotistas não sabiam quais eram as distribuidoras que receberiam essas cotas, e essas distribuidoras podem ter perfil de carga muito diferente umas das outras. Mas especialmente porque a lei 12.783 impôs mais ainda duas medidas que afetavam esses contratos. O primeiro era a cessão compulsória de CCARs. E se a gente examina que os CCARs por quantidade seriam trocados, sem que o gerador, não o de cotas, mas o detentor de CCARs por quantidade, soubesse quem seriam os seus compradores, ele não poderia fazer essa sazonalização, porque esse CCAR, de contratos por quantidade, ele tem uma regra de sazonalização que é por iniciativa da distribuidora. E caso não haja acordo entre eles, aí sim tem uma regra distinta de sazonalização. E a lei 12.783, também como decorrência dessa alocação de cotas, estabeleceu uma necessidade de redução de CCARs, que poderia ser uma redução até zero. Então, geradores que optaram pelo regime de cotas, essencialmente poderiam ter que zerar os seus CCARs de 2013 para que a integralidade da sua garantia física pudesse ser alocado em regime de cotas. Isso alterava profundamente o perfil de compra, então essa relação entre compradores e vendedores. Então, a partir dessa análise da nota técnica 34/100 SRG, né, faço aqui uma retificação da nossa conclusão jurídica colocada no parecer 129. Porque se de fato se tratava de uma necessidade por conta de redução de CCARs e troca compulsória de CCARs, né, a própria resolução 290, que estabeleceu o prazo de sazonalização para dezembro, pelo menos no ano de 2012, foi derrogada pela MP 579 e pelo decreto 7.850. Né. Então, a ANEEL até poderia, em dezembro,
tomar uma outra decisão e criar uma regra específica para a sazonalização, mas não a SEM. A SEM só tinha delegação para modificar prazos. Então, se a SEM só tinha delegação para modificar prazo e o fez simplesmente para dar aplicabilidade ao decreto 7.850, então não há vício de competência. Não havendo vício de competência, né, a Procuradoria entende perfeitamente válido o ato praticado pela SEM, sem necessidade de convalidação. Até isso foi colocado no item 16 do parecer, que ainda que esse ato fosse ilegal, ele poderia ser convalidado pela diretoria se a autoridade, ao examinar a fundamentação do ato, compartilhasse daquela motivação. Aqui sequer, na opinião da Procuradoria, haveria necessidade de convalidar esse ato, e sim reconhecer a competência da SEM, que só poderia alterar prazo, e o fez, e, portanto, reconhece a validade e eficácia do decreto 335/2013, e, portanto, pela reforma da decisão da diretoria que foi tomada em 12/3/2013. Só espero que agora as únicas duas contribuições que eu tive a favor também não desistam, da Electro e da Eletrobras. Você já estava num pangaré, agora eu estou numa tartaruga, mas vamos em frente. Bom, mais adiante eu mostro por que eu não vou concordar. Concordo a respeito da opinião da Procuradoria de mudar o seu parecer, mas não pelas razões apresentadas. Talvez tivesse outras. Bom, contribuíram para a presente audiência pública as seguintes entidades, aí tem a lista de entidades. Em relação ao desfazimento ou não da sazonalização realizada para os meses de janeiro e fevereiro de 2013, as propostas dos agentes, na sua grande maioria, especialmente as das associações, convergiram para a recomendação que não fosse promovido pela ANEEL o refazimento da sazonalização das garantias físicas do mês de janeiro e fevereiro. Conforme nota técnica 34/2013 da SEM-SRG, alguns sugeriram que, pelo menos, o desfazimento da sazonalização fosse realizado apenas para usinas participantes do MRE. Outros agentes entenderam que seria oportuna uma nova sazonalização desse período, de forma que a alocação da garantia física tivesse como base o perfil de contratação dos vendedores. Uma variante apresentada, essa seria a de apurar toda a energia alocada em janeiro de 2013 para os geradores pertencentes ao MRE que não tenha sido gerada ou comercializada. A energia excedente seria alocada nos outros meses do ano de 2013. Segundo as áreas técnicas, só teve uma recomendação da Eletrobras que propôs não só o desfazimento da sazonalização realizada para janeiro e fevereiro, como a aplicação da sazonalização flats dos montantes de garantia física para todo o ano 2013. Entretanto, lendo as contribuições, percebi que a Eletro também foi favorável à recontabilização, apesar da ressalva, porque lá está escrito a recomendação de recontabilização no mês de janeiro. Só por isso eu entendo que entendi. Se não era isso, se o representante estiver aqui, pode dizer o que quis dizer. Em relação ao segundo item da audiência pública, de colher subsídios e informações adicionais para o regulamento que estabelece que para o ano 2013 a sazonalização ocorra de forma flat, podendo ser modificada para os meses a partir de abril, o resultado foi majoritário, no sentido de que não seria conveniente nem oportuno o refazimento da sazonalização para o ano 2013, com o que concordam as áreas técnicas. Aqui eu apenas transcreviam cláusula do CCE. A sazonalização, a exemplo do que já acontecia desde os velhos contratos iniciais, é uma prática de contratos regulados de compra e venda de energia que envolve fontes de geração cuja produção pode variar de acordo com a época do ano, por isso o termo sazonal. No Brasil, a sazonalização é aplicada aos contratos por quantidade de onde participam as UHS. Por exemplo, o CCR do último leilão de compra de energia consta, eu escrevi, a sazonalização desse contrato será realizada de comum acordo entre o vendedor e o comprador e, caso seja aplicada a contingência na sazonalização, conforme o critério definido no procedimento de organização específico, deverá ser feita seguindo o perfil da carga, etc.
Ou seja, antes de tudo, a sazonalização faz parte de um contrato bilateral, com previsão também em procedimentos, onde devem ser definidas as datas para apresentação dos dados, mas parece-me que fica claro, na cláusula acima descrita, quando e como deve ser a sazonalização para os contratos por quantidade. Aqui daí em diante, do 18 em diante, eu não vou precisar ler, porque para ler tem um gráfico, eu não consigo apresentar ele ao mesmo tempo que ler o texto. E eu acho que também seria desnecessário, dado que as pessoas que estão... Mas não vou retirar do voto, mas é só para explicar o que é sazonalização. Aliás, eu digo aí que a sazonalização é uma coisa importante que jamais deve deixar de existir. E aliás, lá no final, eu já antecipo, acho que até o último parágrafo do voto, eu digo que depois de examinar tudo que aconteceu, acho que a sazonalização, como hoje, está funcionando igual a um relógio suíço, exceto quando se permite sazonalizar depois do conhecido preço. Vamos ao item 23. Vamos sair da teoria e passar para o caso real, onde devo responder algumas perguntas básicas. A primeira é, na prática, os montantes alocados em janeiro e fevereiro de 2013 foram influenciados pelo fato de a sazonalização ter sido realizada em meados de fevereiro, quando já se conhecia os PLDs. Aqui eu tenho os meus dados de 2008, que foram encaminhados pela CCA-SRG, não coincidem com os dados da CEMIG, mas talvez não seja tão importante. Quando das sustentações orais no decorrer da reunião pública que abriu a PE e agora também, mais de uma gente argumentou que os efeitos da sazonalização em dezembro, janeiro ou em fevereiro seriam os mesmos, pois já havia a tendência de o PLD ser elevado. Argumento também utilizado pela SEM, pela SRG, em diversas discussões que tivemos, no memorando a ele estádio e também na última nota técnica. Eu não trabalhei nenhum número, só olhei. Procurei olhar apenas os números, PLDs e montantes sazonalizados de todos os anos a partir de 2004. Agora, 2004, para ter uma análise de janeiro, eu tinha que olhar 2003. Eu não pedi 2003, porque eu não sabia que o representante da CEMIG ia falar de 2004. Eu só falei de 2005, porque na carta da CCE fala que em janeiro de 2005, quando eu era superintendente, também teve uma alteração de dados. Não foi porque eu quis pegar todos esses anos. O ano típico é 2008, em que o PLD de janeiro alcançou o teto e foi muito utilizado como exemplo durante esses últimos 15 dias. E hoje? A saber, o PLD médio de janeiro de 2008 foi igual a R$ 465,00 por MWh. Eu acho que em duas semanas ele alcançou o teto. E desde janeiro de 2008 que o PLD não alcança o teto. Só para relembrar, o ano de 2007 foi de um intenso embate entre a ANEEL e a Petrobras, vez que ficou constatado que o volume de gás natural não seria suficiente para atender a todas as termoelétricas autorizadas. Foi muito relevante a redução da oferta do sistema. Eu não sei se o número é exatamente esse, 7 mil megawatts em média, mas sei que é um número significativo. Somado a um regime hidrológico um pouco desfavorável no final de 2007 e em janeiro de 2008, resultou em um elevado PLD. Foi também nesse cenário que surgiu o acionamento de UTS, fora da ordem de mérito, etc., aquelas resoluções do CNPE que todo mundo conhece. Mas vejam os números. O montante de garantias físicas sazonalizadas em janeiro de 2008 foi 1% menor do que o de dezembro de 2007, pelos dados que eu tenho, como eu disse, diferente do que foi apresentado aqui pelo representante da CEMIG. Apesar das notícias negativas quanto à oferta de energia e de o PLD médio de janeiro ter alcançado o teto em duas semanas, sendo mais do que duas vezes maior do que o de dezembro de 2007. Aliás, o PLD médio de janeiro de 2013, se eu não me engano, R$ 403 ou R$ 415,00. Também menor do que o de janeiro de 2008. O que faz a diferença em relação a janeiro de 2013? A sazonalização do ano de 2008 foi feita conforme a CCAS e a regra. E o que é extremamente relevante, o mês de janeiro é aquele em que, durante o período úmido, maiores volumes de chuvas acontecem, o que torna excessivamente arriscada a aposta em PLDs elevados. Ou seja, é muito difícil quem sazonaliza em dezembro, meado de dezembro, apostar que um PLD alto em janeiro, que é o mês, segundo alguns dados que eu olhei na página do ONS, em que mais chove no decorrer do histórico, em anos normais. Muita proposta. E o que é bastante esclarecedor, entre os anos 2005 e 2013, apenas neste último, ou seja, 2013, o montante de garantia física sazonalizado em janeiro foi maior do que dezembro do ano anterior, com os dados que recebi. Aliás, tem alguns
alguns meses que eu não quis fazer nenhuma análise econométrica, mas tem alguns meses do ano que normalmente os PLD são um pouco maiores, como de agosto a outubro, e aí eu, mesmo fazendo em dezembro, eu percebi que os montantes sazonalizados são um pouquinho maiores, mas nada que indique, até porque essa sazonalização é um risco, que eu mostrava lá adiante, como defendeu aqui vários, né? Eu não acho que seja uma coisa inadequada, não, é uma coisa de risco mesmo, e as pessoas sabem fazer. Em janeiro de 2013, quando a sazonalização foi realizada com o preço descoberto e muito elevado, o montante foi, segundo o número da CCE, quase 33% maior do que dezembro de 2012. Em outras palavras, não há a menor dúvida, eu não tenho, quanto aos efeitos do conhecimento exposto do PLD no montante de garantia física sazonalizado. Respondendo à pergunta que fiz acima, você já está aí respondido. Quais os efeitos disso? Aí tem alguns efeitos. Vários, eu escolhi aqui dois. O primeiro é sobre os consumidores cotistas. Arredondaria alguns números apenas para facilitar a compreensão. Suponha que a garantia física do sistema interligado em janeiro seja 49.420. Esse é o número que eu recebi. E que no mesmo mês, o MRE conseguiu gerar apenas 96% dessa garantia física. Esse número também eu recebi da SRG, eu acho que é o número real. Ou seja, 96% de 49.420, que dá 47.443,2 MW/hora. Além disso, admite-se que as cotas, o número está arredondado, corresponde a 8.300 MW/hora. A alocação de energia atendida pelo MRE ocorre pela divisão desse valor lá do 47 pelo total sazonalizado, que é 64.310 MW/hora. Quem quiser saber qual foi o valor em megawatts médio que foi sazonalizado em janeiro e a diferença entre 64.310 e 49.420. O resultado disso é que aos cotistas são alocados 6.123,1 MW/hora. Como o MRE teria gerado 96% de sua garantia física, os cotistas, se tudo ocorresse normalmente, teria direito a 7.968 MW/hora. A diferença entre este número, que é o que ele teria direito, e o que foi alocado em função da sazonalização, é 1.844,9 MW/hora, que os consumidores cotistas tiveram que comprar a PLD. Conta semelhante deve ser feita para todos os geradores que não sazonalizaram, como exemplo Itaipu. Se tal usina tem uma garantia física de 7.582 MW/hora, a elas seriam alocados esse número. Que é aquela mesma conta que eu fiz lá para os cotistas, tem que fazer para Itaipu. Quando teria direito a 7.278,7 MW/hora. Da diferença, os consumidores também tiveram que comprar no mercado de curto prazo. Aí eu listei outras, tem várias usinas que também não sazonalizaram de maneira... Sem aumentar seus valores. Eu digo que não aumentaram porque no valor da contabilização a que eu tive acesso, que foi encaminhado pela CCE, com essa montante de 64.310, elas tiveram valores muito negativos de pagar, ou seja, deveriam pagar e bastante. Aí está a STT, essa RNEST, eu não sei o que é, Eletronorte, Ford Chapecó, etc, etc. Observe que, tirando a Eletronorte, que eu não sei, há algumas outras que eu conheço, como Baeza, Forte Chapecó, Seram, SEB Lajeada, STT e tal. Ela, aqui CE não é CE3E não, é 2E só, tem que tirar um. Essas que eu falei têm contrato entre partes relacionadas. Lajeada e Ouro, vários deles com contrato entre partes relacionadas, provavelmente são analisados conforme o perfil da carga, pois apresentaram valores bem negativos na liquidação de janeiro. Contabilização, né? Os montantes correspondentes, que não conheço, mas deve ser aproximado, fiz uma conta aproximada de 1.500 MW/hora, também foram comprados no mercado de curto prazo, mesmo os consumidores estando contratados. Somei os três valores da diferença que todo mundo ficou exposto, dá esse valor aí. Pelos dados que temos, a sazonalização foi um pouco acima da garantia física também em fevereiro, sendo os efeitos bem menores do que o destacado acima, porque o PLD foi menor do que o de janeiro do mesmo ano, e também porque o montante foi bem menor. De qualquer forma, para que haja um equilíbrio entre os gastos de quem não sazonalizou em janeiro e fevereiro e o déficit de energia alocado de quem sazonalizou nos mesmos meses, o PLD do restante do ano deve ser bastante elevado. Isso eu não tenho a menor dúvida.
quantificando todos esses efeitos, com o PLD de janeiro de 2013, eu não considerei fevereiro, só janeiro, estima-se que o valor pode chegar a mais de 1,6 bilhão. Esse valor representa mais de 2% da tarifa. Que tarifa? Peguei a receita de fornecimento já com a redução de tarifa provocada pela MP579. Que me parece não ser desprezível, eu não acho desprezível esse valor. Por esses números, não é difícil entender o que aconteceria caso a liquidação fosse mantida para 12 de 3 de 2003, conforme o cronograma original. As distribuidoras simplesmente ficariam, em grande parte, inadimplentes, esperando a regulamentação do decreto que passa para a CDE. Por exemplo, os riscos hidrológicos dos cotistas. Na minha opinião, as exposições associadas à sazonalização exposta não podem ser entendidas como risco hidrológico. Isso geraria uma enorme confusão, com todo mundo querendo saber o que aconteceu, como e o porquê. Até imagino o resultado de tudo isso. Não estou incentivando a distribuidora a ficar inadimplente, mas elas estão tendo uma salvaguarda aí de um decreto e seria apresentada uma conta adicional além daquela. Segundo discussões externas e internas, desde o memorando 80 da CEN e conforme várias contribuições à AP, há uma forte tendência de o PLD ser elevado ao longo de ano e é agregada a tudo isso a resolução número 3 de 2013 do CNPE. Tenho perspectivas parecidas quanto à evolução do PLD, mas com algumas ponderações. Precisamos esperar ainda pelo que pode acontecer com o regime hidrológico da região sul, onde só em abril começa o período úmido. Se chover por lá um pouco mais do que a média de longo prazo, parece-me que um volume razoável de energia, ainda que não por um horizonte muito longo, pode ser transmitida para o sudeste. Quem sabe, eu não tenho certeza de nada disso, reduzindo o PLD. Quanto à resolução do CNPE, as análises das áreas técnicas da ANEEL e diversas, quase todas, contribuições à AP, ressaltam que tal norma aumentará de forma considerável o PLD. Se isso é verdade, e tudo indica que sim, haverá também uma redução de consumo de energia elétrica, em especial no mercado livre, cujas compras, em grande parte, seguem a lógica do PLD mais 0%. Se o mercado cai, ou pelo menos não cresce, parece-me que há um risco de que o PLD não seja tão elevado como esperam as estimativas sugeridas no âmbito da AP. Talvez até a minha. Né? Por outro lado, se o regime hidrológico continuar tão desfavorável com o MRE por meses seguidos, gerando menos do que sua garantia física, as estratégias seriam outras, conforme previsto em lei. Logo, por diferentes razões, o PLD muito elevado é um cenário factível, eu não tenho dúvida, mas com algumas ponderações. Como acredito muito no mercado, com seus incentivos sustentados na racionalidade econômica, acho que minhas perspectivas não devem ser desprezadas, dado que, do contrário, não estaria quase todo o mercado pedindo para manter a situação atual. Não devemos esquecer da assimetria de informações. Eu até entendi da sustentação oral e de reuniões que tive com os agentes, que muitos até preferem, pelo que eu vi, né? Até um justificável altruísmo, prefere até perder do que mudar uma regra importante. Isso eu acho que pode ser que isso seja verdade. Mas eu prefiro acreditar na tendência do mercado e na sua racionalidade. Com efeito, não sei o que estaríamos dizendo aqui agora se a segunda quinzena de fevereiro tivesse sido bastante chuvosa, o mesmo acontecendo em março e abril. Situação em que o PLD seria baixo ao longo do ano, ou bem menor do que muitos esperam, inclusive eu. Já se isso tivesse chovido muito, em janeiro, fevereiro, se o PLD baixasse, eu não tenho dúvida que quem sazonalizou corretamente, ou quem não teve chance de sazonalizar, dificilmente seria ressarcido em função do que aconteceu em janeiro, especialmente em janeiro. A CCE, em sua carta aí listada, argumenta que eu, quando superintendente da SEM, teria autorizado que a sazonalização de 2005 fosse realizada em meados de janeiro de 2005. Essa foi uma importante descoberta, essa decisão, produtivamente utilizada nas contribuições à AP. A carta diz o motivo da autorização, que consta do processo, mas destaco que o montante da garantia física sazonalizada em janeiro de 2005 foi 38.888,8 megawatts médios, contra 41.279,8 em dezembro de 2004, isto é, cerca de 5% menor. Apesar da aparente barbeiragem, talvez ninguém tenha entendido e
sazonalizado diferente. Mas não foi barbeiragem, é que o objetivo daquilo lá, está lá na própria carta, era sazonalizar o leilão de energia velha de 2004. E lá já o que ficou combinado e escrito é que só podia ser sazonalizado conforme o perfil da carga. Agora, doutor Ricardo, o que eu vou dizer lá adiante é que era isso que deveria ser feito a posteriori, agora, e não a alteração da data. É tão simples quanto isso. Chegou a segunda pergunta. Era necessário o adiamento da data de sazonalização? Segundo a CCE e a CEN/SRG, a mudança de cronograma seria exigida porque em dezembro e depois em janeiro a ANEEL não teria publicado a resolução que estabeleceria as cotas a que teriam direito as distribuidoras nos termos da Lei 12.783 de 2013. É verdade. A ANEEL ainda não tinha definido as cotas. Novamente, vou fazer uso de números reais que constam do anexo da resolução 1410 de 2013. Aí não vou ler tudo, mas só para mostrar que alguns números são importantes e que outros que estavam esperando ser definidos, aí para dar um exemplo, a AES Sul recebeu 0,021 tal, tal megawatts médio da UHE Bugres, 0,002021 megawatts médio da UHE Forquilha, 0,000702 megawatts médio da UHE Erval, mas também recebeu um valor maior do complexo Paulo Afonso. Tem distribuidora que sequer teve cotas, mas tem casos que eu acho importante. Que é o caso da Coelba, com um montante de cota superior a 600 megawatts médio, que é um número relevante em relação à carga total da distribuidora, e da CELP, com 420 megawatts médio. Tem até distribuidora com, acho que é da Tropaulo, talvez o número seja maior do que esse, mas em relação ao total da carga dela, o número não é relevante. Se as cotas não eram conhecidas, era muito difícil saber com precisão quais seriam os montantes contratados na modalidade CCAR e não cota. Isso eu não tenho a menor dúvida. Contudo, a própria regra do CCAR, que é aquela que eu li lá em cima, que é, na essência, a regra para a sazonalização, já contempla, na minha compreensão, uma saída mais simples e muito menos arriscada do que a que foi adotada. Claro que agora eu estou na vantagem, porque eu estou olhando depois. Eu, muito provavelmente, se estivesse no lugar dele, talvez tivesse feito a mesma coisa. Isso eu não quero negar. Lá, não quero levar a vantagem disso. Lá é descrito que, quando há divergência, vale o perfil da carga do comprador. Desse modo, exceto para os casos muito estranhos, em que a distribuidora procuraria aumentar os ganhos do vendedor, o comprador deveria sempre exigir a manutenção do perfil da carga, que é o que tem acontecido ao longo do tempo. Isso explica porque nenhuma distribuidora solicitou qualquer adiamento de data, como também não solicitaram os geradores. Assim, bastaria que a CCE solicitasse a ANEEL, concordo com a Procuradoria, que não poderia ser assim, e que fosse autorizado, depois de uma audiência pública, ver que o pedido da CCE foi feito no final, foi o primeiro, no final de novembro. Que a sazonalização pela distribuidora fosse realizada excepcionalmente, considerando o perfil para toda a sua carga em dezembro. Depois que a ANEEL definisse o rateio das cotas, o que aconteceu antes da contabilização do mês de janeiro de 2013, bastaria que fosse determinado aos geradores a sazonalização obrigatoriamente, tal como o perfil da carga já apresentado. Se fosse necessário, aí sim deveríamos abrir prazo para a nova sazonalização, desde que os preços não fossem conhecidos. Como o risco do que foi pedido e autorizado, sazonalizar depois de conhecido o preço, era muito fácil de ser qualificado e quantificado, e o caminho que apresentei acima não era difícil de ser percebido, pode ser que existam outras restrições, como a de o sistema, novo Sinercom, não sei se é o novo ou o antigo, não ter flexibilidade para que a solução, mesmo que simples, fosse impossível de implementação em tempo hábil. Pode ser que tenha outras restrições que justifiquem tudo o que foi feito. Portanto, não era necessária a alteração do cronograma de sazonalização, claro que eu estou dizendo uma outra maneira que não aquela que na época talvez ninguém tivesse pensado, pois tinha soluções mais simples, que até poderia resultar em mudança das datas de contabilização e liquidação das transações no mercado de curto prazo, mas sem os transtornos de uma mudança tão importante da regra sem a devida audiência pública. Eu vejo, é compreensível,
tanto a CCE quanto a ANEEL travam uma batalha terrível para manter, isso acho justo, a data, as datas de contabilização e liquidação. Se é um bem que foi alcançado, ninguém quer perder. Talvez isso tenha levado a tudo em função do cronograma de contabilização e liquidação e acaba não se olhando outras alternativas para fazer algumas coisas mais simples. Tirando uma ou duas contribuições à AP, aqui eu coloquei uma ou duas, porque ontem à noite eu fiquei em dúvida qual tinha sido a contribuição da Electro. As demais, até acompanhando o memorando sem SRG e as cartas da CCE, foram muito firmes ao argumentar que a regra deve ser mantida, sendo entendido como regra a possibilidade que foi dada para que a sazonalização fosse realizada depois de conhecido o PLD. Vários até argumentam que não lhe foi dado o direito de sazonalizar antes. É verdade. Proposta, tirando as contribuições da Electro e da Eletrobras, que defenderam a recontabilização de janeiro, quase todas as outras defendem a manutenção da regra, utilizando, de forma geral, os mesmos argumentos da SEM, da SRG, no memorando conjunto e da CCE. Dentre tais argumentos, os mais presentes são os de que o ofício conjunto e o despacho da SEM era uma regra que foi seguida, que transações foram realizadas sob os efeitos dessa regra, que a estabilidade regulatória seria seriamente prejudicada, que o mercado poderia perder a credibilidade e que a diretoria da ANEEL já teria conhecimento da medida. Agora eu vou ter que mudar o texto que falo aqui sobre o parecer da Procuradoria. Mas vou ler mesmo assim. Procuradoria, no seu parecer anterior, já tratou do tema referente à competência da área técnica para fazer o que fez. Mas vamos supor que as duas áreas tenham competência para alterar o cronograma de sazonalização, mesmo que isso esteja previsto em contrato e em uma resolução. Será que medida de tamanha importância, com efeitos que chegam a mais de 2% da tarifa, poderia ser adotada sem ser precedida de uma audiência pública? Por isso que eu prefiro olhar os casos reais. A ANEEL não tem costume de fazer assim, pois é ilegal. Parágrafo 3º do artigo 4º da lei da ANEEL determina que processo decisório que implicar direitos de agentes econômicos do setor elétrico dos consumidores será precedido de audiência pública. E a lei não define se é um procedimento, uma regra ou uma resolução. Assim costuma fazer audiência pública ou consulta pública para procedimento. Nesse contexto, mesmo que a atividade tivesse sido delegada à SEM e ou à SRG, ainda assim, um processo de tamanha envergadura, com as repercussões que seriam antecipadamente previsível, não poderia ser levado a efeito sem que antes fosse realizada uma audiência pública. Alguns, como a CCE, também dizem que a prática já teria acontecido, que é aquilo que aconteceu lá em 2005. Quanto ao fato de a diretoria já ter conhecimento da prorrogação do cronograma da sazonalização, deixo claro que isso é verdade. Como tinham acontecido diversas decisões da ANEEL sobre a MP 579/2012 sobre regra de comercialização, como a de garantias financeiras, até achei, isso eu falei da vez passada, que teria sido uma decisão da diretoria da ANEEL a partir de diversos apelos. Ou seja, eu achava que a alteração do cronograma teria sido uma decisão da ANEEL, mas não foi. Também não foi objeto de audiência pública e era uma medida com efeitos muito relevantes sobre terceiros, que pagariam a conta e, dependendo do que acontecesse, PLD elevado, etc., poderiam não ser ressarcidos, se PLD fosse baixo, aqui tem que mudar. Mas, uma simples olhada no processo pode verificar que os documentos básicos que sustentaram o ofício conjunto e o despacho da SEM não têm qualquer simulação quanto aos efeitos da medida, ainda que em dezembro já fosse possível estimar os riscos para terceiros. A única justificativa era o atraso na definição das cotas. Se foi um erro que agrediu a lei e afetou terceiros, temos que corrigir. Não tem credibilidade no mercado que requer a manutenção de uma regra que trouxe vantagens para uma parte, quando a outra parte, a mais afetada, não é só consumidor, tem gerador afetado também, sequer teve a chance de discutir a regra. Também não há estabilidade regulatória quando uma agência permite a manutenção de uma prática que tenha sido formulada e implementada, tal como no presente caso. Aí peço desculpa para ela, estou usando aqui a única coisa que eu tive favorável, estou usando aqui para prestigiar. Como disse a Electro em sua contribuição, não se trata de quebra das regras vigentes, nem tampouco de regulamentação retroativa, mas do reexame dos atos praticados e correção de flagrantes distorções.
Por enquanto, acho que apenas fizemos errado o que até agora não deu certo. Pode dar mais na frente, até dar muito certo. Mas me sentiria cometendo um erro triplamente qualificado se estivesse aqui para recomendar que as coisas ficassem como estão. Triplamente qualificado porque os possíveis efeitos eram previsíveis, afetaram agentes que eram e são passivos aos efeitos da decisão, e é possível a correção de rumos, apesar do transtorno. Como disse novamente a ELEC, a suspensão da liquidação da CCE, que deveria ter ocorrido em 12 de março último, aí está tudo entre aspas, representa um duro golpe na credibilidade do mercado, que, a muito custo, havia se recuperado do período inicial. Entendemos, ainda dizendo a ELEC, que a manutenção dos devidos fluxos financeiros é um valor a ser preservado, e somente fatos muitíssimo relevantes justificam a paralisação da liquidação. A magnitude das distorções da sazonalização das energias asseguradas recomenda a adoção de medidas de correção de rumo. Em seguida, a Eletro recomenda a recontabilização de janeiro, dadas as flagrantes distorções. Coloquei isso porque eu penso exatamente como a Eletro. Eu acho que a liquidação na data, etc., etc., é um bem que se conseguiu a todo custo. Portanto, não pode ser abandonada assim, de qualquer maneira, só porque eu quero ou um outro qualquer quer. Por isso que eu escrevo no voto o que eu acho, também falo até coisas que seria em desfavor do que estou dizendo aqui. Concordo com o indesejável abalo do mercado, mas acho que a credibilidade do mercado e a estabilidade regulatória ficam mais consistentes quando sustentados em uma lógica do não aproveitamento de descuido do operador do mercado e do regulador. O próprio mercado cobrará no futuro a coerência da ANEEL para decisões semelhantes à aqui discutida. Só que seria uma coerência com uma coisa errada, o que geraria um ciclo indesejável de decisões equivocadas, tudo sob o patrocínio da credibilidade do mercado e da estabilidade regulatória. E aí, credibilidade e estabilidade, entre aspas. Que eu não acredito que seja essa a credibilidade e a estabilidade que o mercado precisa. Não é a primeira vez que a ANEEL trata do desfazimento de transações que decorreram de sazonalização feita quando já se conhecia o preço. Foram pelo menos 4 os casos anteriores, todos de contrato entre pausa aeronave. Eu sei que são casos diferentes. CPFL Paulista, Piratininga, Bandeirante e Excel. Tais empresas, mesmo com seus respectivos contratos permitindo a sazonalização exposta, tiveram que refazer e ainda foram multados. Aliás, nesse processo, eu jamais concordei com as multas, porque eu entendi que elas não fizeram nada de errado, de ilegal, porque o contrato permitia. Mas deveria que refazer, porque o contrato disse que a distribuidora deveria comprar energia pelo menor preço. Que é o que eu digo no trecho aí adiante. Acho que quebrar esse princípio é que representaria a falta de coerência regulatória, que deve ser, sim, preservada. Do ponto de vista quantitativo, manter o ofício conjunto e o despacho da SEM fica parecendo com uma simples conta em que se avalia que o consumidor pode até ganhar caso não sejam mantidos os efeitos das referidas decisões. Não acho que seja só isso, pois encontra-se presente o descumprimento de determinação legal. Pelo menos na minha opinião, a Procuradoria já acha que não. Aí talvez fique bastante frágil tudo isso que eu estou dizendo, porque da legalidade dos atos, quem entende é a Procuradoria. Tenho também consciência das consequências de desfazer o que já foi feito e o que é mais relevante. Há quase uma unanimidade em afirmar que o PLD vai continuar elevado e, portanto, o consumidor seria beneficiado se tudo fosse mantido. Vindo à nota técnica conjunta, que o PLD até não precisaria ser tão elevado para que os geradores cotistas recuperassem o que pagaram devido à sazonalização de janeiro e fevereiro de 2013. Os números até são parecidos com as minhas estimativas, só que o PLD, na minha estimativa, deveria ser maior. A nota técnica também entende que o ano 2013 terá, em função da resolução 3 do CNPR, um PLD muito maior, que é também a compreensão de boa parte das contribuições feitas na AP, o que tornaria ainda mais factível o ressarcimento, ou seja, não seria difícil. Ou seja, o pior cenário do ponto de vista econômico, para os agentes que sazonalizaram com flagrantes distorções, como diz a Eletro,
seria manter o estado atual. Mas é o que eles requerem, que seja mantido todo como está, até com certa veemência. Vejam que uma variável relevante para as diversas estimativas é a resolução do CNPE, da qual ainda não tem certeza sobre seu futuro, amplamente sujeito a discussões no âmbito da justiça, conforme discussões já presentes. Lembro novamente, não devemos esquecer da assimetria de informações. Minha página está mais lenta aqui. Por tudo isso, meu voto segue, em termos da filosofia de decisão, exatamente os mesmos princípios adotados por aqueles que sazonalizaram a maior em janeiro e fevereiro, por incrível que pareça. Lá, como vira o PLD elevado, alguns agentes escolheram ganhar um bom valor agora, mesmo correndo o risco de devolver um pouco mais lá adiante. Pois já se tinha, é um risco, isso eu concordo, já se tinha uma razoável noção da tendência do PLD, mas não se tinha um conhecimento perfeito das variáveis, que significa que a racionalidade é limitada. Agora, diante da proposta colocada em AP, minha proposta, seria flat a sazonalização de janeiro e fevereiro, sendo dado um prazo para a nova sazonalização para os meses a partir de maio. Mesmo com um cenário do PLD parecendo ser mais desfavorável do que o que se apontava lá em fevereiro, o que indica que pode ser confirmado o ressarcimento de valores maiores, ainda assim os agentes preferem ficar na mesma posição. A explicação: quando os valores de recursos envolvidos são relevantes, para receber a escolha é quase sempre por ganhar um pouco menos, a decisão que já foi tomada, em lugar do risco de ganhar um pouco mais ou muito menos, que seria a mudança a partir da AP, para pagar. Quando o tema é pagar e não receber, a escolha em geral é, dada a situação atual, como uma determinada quantia já recebida, correr o risco de mantê-la ou até mesmo de devolver mais. É isso que diz foi exatamente esse princípio que eu adotei. Eu, como também não gosto de correr risco, aí eu estou tomando eu como se eu fosse o consumidor ou qualquer um outro que teria que pagar com a sazonalização feita, prefiro ser ressarcido agora, que seria a sazonalização flat em janeiro e fevereiro, ainda que haja, aí até vou colocar o termo, uma enorme probabilidade de ser ressarcido em maior montante no futuro, se for mantida a sazonalização já efetuada para todo o ano de 2013. O custo da minha opção será aprovada, ou o problema dessa minha opção, é se tudo der errado, isto é, aumentar a crise de energia com aumento do PLD, o que faria o consumidor deixar de ganhar no futuro mais do que pagou agora. Isso, ou seja, eu levaria o consumidor a perder. Poderia receber mais, vai receber menos. Era quase como se eu tivesse que apostar no pior. Mas agora fico até sem saber se devo torcer para as coisas melhorarem, uma vez que se sem esse RG e a imensa maioria dos agentes estiverem corretos, muita chuva pode baixar o PLD, fazendo quem sazonalizou corretamente, os consumidores terem enorme dificuldade para recuperar o que pagarão em janeiro e fevereiro. Como não tenho controle de todas as variáveis do futuro, prefiro a prudência, ganhando menos, como preferem os agentes. Eu acredito nesse tipo de decisão. Nessa circunstância, fazendo uma análise dos benefícios dos custos e considerando a coerência do mercado, acho mais prudente o desfazimento das significativas distorções dos montantes de garantias físicas sazonalizadas para os meses de janeiro e fevereiro de 2013, da forma como submetido em audiência pública. Entendiam que poderiam ser obedecidos os contratos de venda de energia delas resultando, ou seja, os contratos que foram feitos por causa da janeiro e fevereiro, por causa dessa sazonalização, desde que o de janeiro tenha sido registrado em dezembro e o de fevereiro registrado em janeiro, embora eu saiba que os montantes podem ser atualizados depois. Mas fui alertado em discussões internas, isso foi ontem à noite, inclusive pela Procuradoria, que estaríamos alterando uma regra de forma retroativa. Os meses de março e abril, na minha proposta, seriam mantidos como tal, devendo ser aberto prazo, desde que não ultrapasse 15/4/2013, para que seja sazonalizado o resto do ano. Além disso, necessariamente, a sazonalização das cotas, dos cotistas, né, e de Itaipu, seguirão a média dos demais, inclusive para janeiro e fevereiro. Quando elaborei o voto que submeteu à proposta à audiência pública, desconfiava que a regra atual de sazonalização seria inadequada, dado o que aconteceu. Já não tenho mais a desconfiança, muito pelo contrário. Observando os dados desde 2004,
quando o mercado já funcionava, percebi que a regra tem operado quase que como um relógio suíço. A distorção aconteceu em janeiro e fevereiro de 2013, pelas razões já exaustivamente destacadas nesse voto. Alterações devem ser feitas apenas para tornar obrigatória a sazonalização das cotas de Itaipu e para acomodar a nova figura dos consumidores cotistas. No mais, basta que o contrato e a regra sejam cumpridos. E aqui, francamente, eu ainda tenho dúvida se Itaipu deve ter sazonalização obrigatória. Porque o agente que vai sazonalizar tem conflito de interesse, porque ele também tem usinas hidrelétricas. Eu não sei se seria sazonalizado em favor do consumidor ou em favor do grupo. Então, eu não tive como examinar se da maneira como está, sempre flat, está acarretando em custo. Então, não quero essa proposta lá. Se um dia tiver que ser adotada, tem que ser examinada em audiência pública e bastante discutida. Passo então para o dispositivo. Diante do exposto, que consta do processo, voto por desfazer a sazonalização realizada para os meses de janeiro e fevereiro de 2013, para que seja refeita de forma flat, tal como previsto na premissa 3.9 do submódulo 3.3, procedimento de comercialização, e abrir possibilidade de ser modificada para os meses a partir de maio, né? Não abril, a menos que seja excluído do abril. Cancelar a determinação feita a 100 por ocasião do voto apresentado na reunião pública ordinária realizada em 12 de 3/2013 para propor a definição dos limites máximos para os efeitos da sazonalização. Determinar a 100 SRG que em até 90 dias apresente proposta de regulamento para aprimorar a regra de alocação da energia da MRE a partir de 2014. Determinar a CCE que proceda à liquidação da contabilização de janeiro de 2013, efetuando a devida atualização monetária dos valores com base no IGPM desde a data em que deveria ter sido realizada a liquidação até a data da nova liquidação e retome de forma imediata as demais atividades paralisadas em consequência do atraso dessa liquidação. É o voto. Passar a fase de discussão, mas antes gostaria de pedir desculpa ao público que está nos acompanhando aqui de forma presencial pelo desconforto que acabou que o nosso espaço físico não conseguiu acomodar a todos. Passo a discussão, então, do tema. Bom, senhores diretores, eu vou começar aqui a minha abordagem do assunto pela 290, resolução 290 de 2000. Ela estabelece que os agentes deverão informar anualmente até dezembro os montantes mensais de garantia física de suas usinas, observando os montantes mensais de seus contratos. E aqui eu concordo com o doutor Edvaldo, é um relógio suíço. A carga sazonaliza, e aí a geração sazonaliza. Ou seja, não existe por parte dos geradores sazonalização cega. Ele sabe qual a sazonalização da carga para então ele sazonalizar. O decreto 7.805 estabeleceu que a ANEEL definiria a alocação de cotas até 20 de janeiro de 2013. E mais do que a alocação de cotas, a ANEEL faria também a cessão compulsória de CCRs para que conseguíssemos então a equalização da redução tarifária. E aí vem, era possível então haver sazonalização que não fosse cega em dezembro, conforme determina a resolução 290? As áreas respondem que não. Dr. Edvaldo também responde que não, tanto que sugere uma fórmula que seria fazer uma sazonalização pelo perfil da carga. Mas aí vale lembrar, doutor Edvaldo, que mesmo essa alternativa, caso nós tivéssemos adotado a tempo, ela talvez também não pudesse ser implementada, porque Proinfa, CCR por disponibilidade, Itaipu, sazonalizam de forma flat, não pelo perfil da carga. Então, até isso seria difícil de fazer. Mas, ainda que fosse possível fazer, o agente de geração não teria como saber com que distribuidor ele teria contrato, dado que poderia haver a cessão compulsória de CCR. Ou seja, não era viável haver em dezembro, por força da medida provisória 579 do decreto que a regulamentou, uma sazonalização que não fosse cega. E o que a resolução 290 determina é que a sazonalização seja feita pela geração depois de feita a sazonalização da carga. Então eu convijo aqui com o raciocínio da Procuradoria de que a resolução 290 não era aplicável no caso concreto. Pois não. Ficando velho, eu esqueço das coisas. A minha proposta é que a identificação dos geradores com cada par, isso sim seria feita posteriori, não em dezembro. Em dezembro eu concordo. Por isso, a distribuidora faz, depois identifica e cada um faz
seguindo, correr, seguindo o perfil da carga. Não, é tão simples quanto isso. Não, sim, doutor Ivaldo, mas seria uma alternativa? Sim, seria. Esse decreto 7.005, ele é de setembro. Ele é de setembro. Em setembro, nós já sabíamos que não haveria como ser feita uma sazonalização nos termos da resolução 290. E chegou janeiro, nós não mexemos com isso. A CCE identificou o problema e fez uma sugestão que estava de acordo com as nossas práticas anteriores. Pode não ter sido a melhor sugestão, mas foi alguma sugestão. Pior fomos nós, talvez tenhamos sido nós, que sequer sugerimos nada. A CCE pelo menos foi proativa. Mas a gente não ficou inerte. A ANEEL em janeiro definiu como é que seria feita a sazonalização das cotas em favor dos consumidores cotistas e definiu que seria pelo perfil da carga. E aí vem, é tão ruim essa norma que nós estabelecemos? Porque o grande problema aqui, que o senhor menciona, é que havia uma parte com direito à sazonalização que não tinha a possibilidade de sazonalizar de forma a refletir o sinal de preço, o valor do PLD. E aí a questão, foi tão ruim a nossa regra? E aí que eu acho que, se a gente olha só janeiro, a gente segue uma regulação com base em susto. A gente tem que olhar os 12 meses. Tem 12 meses ainda para acontecer. Quando falam aqui em estabilidade, e é algo que a gente deve mesmo buscar, embora não seja fundamento suficiente para a gente tomar uma decisão, mas a gente tem que ter atenção para isso, eu acho que no caso, o que está mais próximo desse caso, em relação a precedentes que tivemos, não é nem parcelar, porque lá em parcelar a gente olhou a questão da estabilidade. Mas é sobretudo a decisão que tomamos no final do ano passado, salvo engano, e foi unânime, em relação à redução do custo da transmissão. A nossa decisão unânime foi no sentido de respeitar a alocação de custo que estava normativamente definida, regulatoriamente definida. Ou seja, havia uma alocação de custo que nós imputávamos, que nós desenhamos normativamente com base em precedentes. Então, o que nós decidimos lá? Vamos manter essa alocação de custo e preservar a percepção de risco que se tinha. Nesse caso, permitiu-se que houvesse sazonalização em fevereiro, conhecendo-se o preço de janeiro. O agente que sazonalizar muita energia em janeiro fica sujeito a um risco de ter sazonalização de menos no resto do ano. Então, esse foi o cenário. A gente não precisa chamar o ato da SEM, da SRG, de uma regra. O que a SRG e a SEM fizeram foi fixar a data em que ocorreria a sazonalização que não fosse cega, porque a prática é uma sazonalização que não é cega. E a data mais próxima possível era fevereiro, que nós definimos, salvo engano, em 24 de janeiro ou 30 de janeiro, a alocação de cota e a cessão de CCARs. Então, o que a SEM e a SRG cuidaram de fazer foi tão somente fixar uma data. Elas não criaram uma regra diferente, preservaram o que já era praticado no setor. Sazonalização pela geração, depois da sazonalização da carga. Então, não inovaram. O que o doutor Edvaldo sugere, e eu concordo com o doutor Edvaldo, que talvez o melhor fosse nós, fosse que tivéssemos encontrado uma solução regulatória melhor do que permitir uma sazonalização em fevereiro, conhecendo-se o preço praticado em janeiro, eu concordo com isso, mas já que não foi isso que fizemos, o que as áreas fizeram foi tão somente preservar os precedentes em que permitisse fazer, em casos semelhantes, sazonalização já conhecendo-se o preço, e esse é o precedente de 2005, o resultado foi outro, sem dúvida, mas o precedente era esse. Então as áreas definiram uma data, não criaram uma regra, elas fixaram um marco. E fixar data, as áreas podem fazer, sem ter competência para tanto, o procurador-geral testou isso. Mas o ponto, depois que a área fez isso, e a área fez isso em dezembro, quando nós definimos como é que seria a sazonalização das cotas em favor dos consumidores, nós já sabíamos, ou pelo menos deveríamos saber, que a gente agora, a diretoria não pode alegar que não conhecia o ato da SEM. Nós fizemos uma sazonalização já com esse desenho. E o que devemos fazer agora é preservar esse cenário de alocação de risco. O agente que sazonalizou demais em janeiro está submetido a um risco maior ao longo do ano. E preservando a alocação de risco, a gente tem aí o ganho da estabilidade. E que, aqui não estou dizendo que o senhor incorre em incoerência, doutor Divaldo, porque os casos são absolutamente distintos. Mas a melhor passagem sobre ganho para o sistema com respeito à estabilidade foi dada pelo senhor no caso da parcela A. Tanto que
usei aquela passagem do senhor no memorial que fiz para o TCU e depois em sustentação oral voltei a mencionar aquilo. No curto prazo, essa decisão de refazer a sazonalização, ela pode estancar um prejuízo episódico para o consumidor. Mas, mais uma vez, a gente tem que olhar o ano inteiro. Então, mesmo mexendo na sazonalização de janeiro, a gente não sabe se o consumidor teria ganho, porque ao final do ano, se o PLD continuar alto, e aí é uma tentativa de saber se o consumidor vai recuperar isso ou não, mas o fato é que ele pode recuperar. Então, essa mexida, nem no curto prazo pode ser que ela seja benéfica para o consumidor. No médio e no longo prazo, pelas mesmas razões que nós julgamos a parcela A, a estabilidade tem um valor considerável. Então, acho que é esse o cenário que a gente deve preservar. A estabilidade, mais do que isso, a alocação de risco e a alocação de custo que nós estabelecemos como, quando desenhamos esse cenário em que a sazonalização referente a janeiro e o resto do ano seria feita em fevereiro. O agente que apostou em ganhar muito no mês de janeiro vai correr um risco maior para o resto do ano. Pode ganhar ou pode perder. Se ganhar, ele assumiu o risco. O ganho é compatível com o risco que ele assumiu. Então, acho que o mais importante aqui é, não digo a coerência, mas é seguirmos a linha que nós seguimos na redução dos custos da transmissão. Nós definimos que lá nós respeitaríamos a alocação de risco que foi normativamente e regulatoriamente posta. Aqui havia um desenho, com base inclusive no ato da CNDSRG, que fixou a data de fevereiro. E os agentes atuaram com base nesse desenho regulatório. E eu acho que a gente tem que preservar isso. O que é mais importante, acho que sob o prisma regulatório. E sobre o ângulo jurídico, o que a fala do procurador-geral não precisa ser muito acrescentada. Não tem muito o que acrescentar o que já mencionou o procurador-geral. É só olhar com cuidado para o inciso 7º lá da resolução 290, do artigo 5º, que diz que os agentes sazonalizam até o mês de dezembro, observando os agentes de geração, observando os montantes mensais de seus contratos. Ou seja, a sazonalização não é cega. E nesse caso não havia como se fazer uma sazonalização com base no inciso 7º do artigo 5º da resolução 290. Ou seja, essa resolução, especificamente no ano de 2000, para a sazonalização que deveria ser feita em dezembro de 2012, ela não era aplicável. Não tinha como ser aplicável isso. Não sendo aplicável, o que se cuidava de fazer? Mantendo-se a coerência com o que eram os precedentes e com o que é a prática de se fazer uma sazonalização pela geração, depois de se conhecer a sazonalização da carga, a única coisa viável era fazer essa sazonalização depois de definirmos cotas e sessão compulsória. E só tinha como fazer isso em fevereiro. Então as áreas não cuidaram de inovar, não criaram uma regra, por isso que era dispensada a audiência pública, não cuidaram de fazer regra nenhuma. Regra teria sido feita caso nós adotássemos a sugestão do Dr. Edivaldo. Mas não fizemos isso a tempo. Então as áreas não cuidaram de criar regra, por isso não se falava em audiência pública e nem tem como se exigir agora essa audiência pública. E mais do que isso, cuidava-se tão somente de fixar uma data em que seria possível fazer uma sazonalização não cega. Como é fixar a data, é matéria de PDC, a SEM tem competência para tanto. E vou só destacar a grandeza do Procurador-Geral em fazer a retificação da sua posição. Não é algo comum e não é algo fácil de se fazer, sobretudo num caso desse, mas tenho certeza, doutor Ricardo, que o senhor, ao fazer essa retificação, encontrou o que eu julgo ser a melhor interpretação desse caso e que converge para o que eu entendo que deva ser o melhor em termos de regulação, converge para a estabilidade, mais importante do que isso, preserva a alocação de risco que nós, reguladores, diretoria e áreas técnicas, definimos ao permitirmos a sazonalização em fevereiro. Senhores diretores, esse é um tema de grande complexidade que praticamente os últimos 15 dias todo o mercado, a imprensa, e não diferente nós aqui do colegiado e aqui da agência, vivenciamos esse tema. Eu vou fazer aqui uma abordagem, em certa medida, com grande semelhança com os argumentos que o diretor Julião colocou. Veja, quando me deparei com essa questão, tive duas preocupações. Primeiro, me chama a atenção a questão da legalidade dos atos da conjunto da SEM e da SRG, ou seja, a questão da competência dessas duas superintendências que optaram por mudar a data da SASO, algo amplamente já debatido aqui. E outro ponto que me chamou a atenção foi uma possível existência de abuso de direito,
tendo em vista, até me valendo aqui da apresentação do representante da CEMIG na abertura da audiência pública, onde ele plota um gráfico, mostra a SASO e mostra um ponto completamente discrepante de sazonalização, alocação, né, de garantia física em janeiro de 2013. Seriam esses dois pontos que eu peguei para procurar estudar, procurar entender melhor, para balizar a minha convicção a ser externada aqui nesse momento. Nesse período, conversei com praticamente todo o mercado. Muitos dos senhores que estão aqui presentes, tivemos reuniões ou atendi em conversas telefônicas. Conversei com as áreas técnicas da agência e com segurança eu posso balizar a minha convicção. Não sei se é a mais correta, mas a convicção que eu trago com segurança do melhor que pude fazer das informações que apurei. Primeiro, a questão da legalidade do ato da CEM e da SRG. Olhando num primeiro momento, o procurador até já destacou aqui, houve de fato sim um exercício que transcende a competência da superintendência. Tem uma resolução 290 que estabelece o prazo em que a SASO deve ser feita, que é numa determinada data de dezembro, e que a CEM ela tem competência para mudar essa SASO desde que não transcenda a amarra que está estabelecida na resolução 290. E ela sim o fez. Ela transcendeu a 290, jogou para janeiro e posteriormente para fevereiro. Mas vejam só, senhores diretores, isso não pode ser entendido como um ato da superintendência. E aqui eu firmei convicção de que quem mudou a data da SASO foi o decreto, a medida provisória 579 e o decreto 7805 de 2012. Por que foram esses instrumentos que mudaram? O que já foi dito aqui em sua fala pelo diretor Julião. Até fazendo referência ao voto do Edivaldo, quando se fala em relógio suíço. A SASO funciona como um relógio suíço. Como é que a SASO é feita? Primeiro, a carga faz a sazonalização e, na sequência, 3 ou 5 dias depois, o gerador faz a sazonalização. Exigir que essa SASO fosse feita pelos geradores em dezembro de 2012 era exigir que esses agentes praticassem um ato sem ter a informação devida. Então, está patente que a própria MP, a próprio decreto, que quando só disponibilizou essa informação lá na frente, automaticamente deslocou essa obrigação lá da SASO para um período posterior em 2013. Então, não foi o ato da SEM, nem o ato da SRG isolado, que prorrogou, que postergou a SASO. Foi um instrumento superior, foi uma lei, foi um decreto presidencial. Então, eu superei essa dúvida, entendo que, de fato, não há nem o que convalidar, porque não tem legalidade. O que o ato da superintendência fez foi dar cumprimento a um comando legal, ou seja, para se exercer aquele comando, os agentes precisavam de uma determinada informação. Eles precisavam de saber como é que a carga iria se sazonalizar, o perfil dessa carga. E essa carga, para sazonalizar, precisava saber qual que era a alocação do CCAR por quantidade destinada a ela. Teve distribuidora que não recebeu, RGE, não é isso? RGE não recebeu CCAR. Outras distribuidoras receberam em grande montante, porque o que privilegiou essa alocação de CCAR não foi o mercado da distribuidora, mas sim a busca de uma redução unânime no mix de energia para representar uma redução unânime para todas as 63 na tarifa ser cobrada pelo o consumidor cativo. Então, esse ponto eu acho que está superado, na minha convicção. Não tem ilegalidade, logo, se não tem ilegalidade, não tem o que se convalidar. Quem alterou a SASO foram os instrumentos presidenciais, certo? Que permitiram o conhecimento dos agentes que tinham que executar a SASO no momento posterior. E o segundo ponto que eu gostaria também de explorar um pouquinho é a existência de abuso de direito. A princípio, discuti muito com as áreas técnicas o fato de um agente ou outro ter alocado de uma forma que até hoje no mercado, digamos assim, não foi praticado da forma como foi no mês de janeiro de 2013. Será que isso não caracterizaria uma prática anticompetitiva? Até tive uma discussão grande com Fred e Rui sobre prática anticompetitiva, abuso de direito, e saí convencido dessa conversa de o que nós estamos tratando aqui não é uma prática anticompetitiva ou um abuso de direito, mas sim, o que eu posso falar, chego à conclusão,
que o que aconteceu é uma predileção do agente ao risco. A regra permitia. Agora, o que foi apontado na fala do Julião, a regra permitia essa alocação, é fato, então ele não pode se dizer que é uma prática anticompetitiva, porque associado a esse ato, isso tem um risco. Ele não só pode ganhar ou só pode perder. A partir do momento que ele toma a iniciativa de alocar toda essa garantia física em janeiro, ele tomou a iniciativa de ficar short ao longo de fevereiro até dezembro de 2013. Por isso, senhores diretores, essa análise, ela, quando foi colocado aqui na sessão que abriu a audiência pública, que o consumidor teve um prejuízo de 1.200.000, essa análise é parcial. Essa análise, ela não pode ser feita olhando só o horizonte de janeiro. Essa análise precisa ser feita olhando o horizonte do ano de 2013. Que uma decisão do agente em janeiro, num primeiro momento, pode ter rendido um certo recurso adicional. Mas para ele oferir essa vantagem em janeiro, ele tomou um risco que vai se submeter até dezembro de 2013. Então ele não tem possibilidade só de ganho. O que ele fez foi um risco. E risco faz parte do mercado e está de acordo com as regras. A gente não pode sancionar aqui a predileção ao risco do agente. Então, diante disso, agora esse raciocínio só faz sentido quando se olha o ano inteiro. Eu não posso fazer uma análise parcial olhando só o resultado de janeiro. Então, também venci aqui a segunda dúvida que eu tinha sobre a existência de abuso de direito. Nesse sentido, a gente pode chegar à conclusão que essa agência, ela deve prezar por dois princípios essenciais. Primeiro é o princípio da alocação do risco, que ele foi muito simbolizado, conforme aqui já dito, naquela decisão que tomamos em dezembro de 2012, que diz respeito à alocação do custo da transmissão. E o segundo princípio, senhores diretores, que devemos também aqui privilegiar, é o da estabilidade regulatória, e que esse princípio ficou, a preservação desse princípio ficou muito caracterizado naquele ato do que a imprensa, foi dito aqui da tribuna pelo Paulo, que a imprensa apelidou, né, de engordamento da parcelar. Naquela decisão também a gente preservou a estabilidade regulatória. Então, diante desses dois precedentes, eu acho que a sazonalização, na minha convicção, essa sazonalização deve ser mantida e a gente não reúne argumentos aqui para alterar o que foi feito pelos agentes. Em que pese estou discordando aqui do voto do relator, mas não posso deixar de parabenizá-lo pela profundidade com que colocou seus argumentos. Bem, também tem algumas considerações, não vou ser repetitivo em relação ao que já comentaram os diretores Julião e André. Primeiro, eu queria fazer um registro, porque algumas das sustentações orais fizeram menção a uma preocupação com a qual concordamos, certamente todos nós, dessa paralisação do mercado. É claro que isso nos preocupa bastante, mas isso eu acho que é mais uma demonstração da própria maturidade do processo decisório da agência, em que, provocada que fomos com relação a esse assunto, não tínhamos outra alternativa, não se abria a discussão, e abrir a discussão no momento em que houve uma percepção inicial da diretoria, tanto é que todos os diretores acompanharam a proposta do doutor Edvaldo como relator, de abrir a audiência com a proposta de rever essa zonalização. E já naquela oportunidade, na reunião pública que abrimos a audiência pública, várias sustentações orais já apontavam numa direção que em alguns pontos mereceria uma reflexão a mais, aprofundar essa questão. O que fizemos? Aí eu parabenizo as áreas técnicas, o relator em particular, pela dedicação, a profundidade que empregaram na análise de todas as contribuições, que não foram poucas e foram densas, e aí conseguimos, num prazo curto, analisar todas essas contribuições, muito curto, porque o prazo terminou na sexta-feira, e conseguimos hoje, então, concluiu, o relator se sentiu confortável para trazer a matéria da deliberação do diretor. Portanto, absolutamente sintonizado com essa preocupação de agilidade em restabelecer a normalidade do mercado. E
E aqui nessa linha eu também faço aqui um elogio, tanto à área técnica, que de fato, desde o começo, tem se posicionado de uma maneira absolutamente técnica, representando a sua melhor convicção sobre o assunto. Isso enriquece o processo decisório, porque é assim que a ANEEL está estruturada e assim que é o seu processo decisório. Em alguma medida, a diretoria concorda, em alguma medida pode discordar, o próprio voto do relator aponta nessa direção, o que é rico o processo, é assim mesmo o processo decisório. E do próprio procurador, que também o doutor João já mencionou, e realmente é digno de elogio, de reconhecimento, mas é também assim que esperamos, né? O processo tem uma evolução, certamente aspectos jurídicos foram trazidos nesses argumentos no processo, que foram levados em consideração, e aqui o procurador, então, evoluiu na sua posição também. Bem, claro que uma decisão como essa tem os seus desafios, né? não dá aqui para estabelecer uma separação entre posição da área técnica e diretoria. Não, é a ANEEL. A ANEEL está tomando uma decisão, certamente, naquele primeiro momento, as áreas tomaram a decisão que lhe pareceram mais apropriada, e ela pode eventualmente ser reformada, é para isso que existe o recurso, ela pode ser contestada, isso faz parte do processo, mas evidentemente ela deve ser respeitada, porque foi tomada certamente com a melhor convicção da área e devidamente motivada, né? Então a decisão, no meu modo de ver, atende esses requisitos. O outro ponto que eu acho que é importante, eu concordo em boa parte dos argumentos do doutor Edivaldo, e acho que no que se refere à discussão que vamos ter que travar para eventualmente aperfeiçoar as regras de sazonalização, eu não posso deixar de registrar aqui minha concordância em grande parte com as preocupações que o doutor Edivaldo endereça no seu voto. Mas aqui não estamos diante de uma situação de eventualmente reavaliar a regra, de modificar a regra. Acho que é inoportuno fazer isso num processo específico. Aqui estamos diante de uma situação... E não estamos em dezembro de 2012, estamos em março de 2013. Aí estamos diante de uma situação que temos que tomar a melhor decisão com os elementos que temos agora. E certamente hoje temos muito mais elementos do que as áreas tinham quando tomaram aquela primeira decisão. E se pudéssemos aguardar para tomar a decisão em dezembro de 2013, talvez mais confortável seria. Mas não podemos, temos que tomar a decisão agora. Portanto, tendo eu que temos que tomar a decisão com algumas premissas, assumindo algum risco, digamos assim, mas acho que quando estamos diante do caso concreto, esses princípios que todos já mencionaram, os diretores já mencionaram, da questão da segurança, da regularidade, da segurança jurídica, né, da estabilidade regulatória, né, do sinal, e claro, como alguns na sustentação oral fizeram referência, o doutor Paulo Pedrosa mencionou isso, a quem inclusive eu agradeço pelas generosas comentários aí a meu respeito, mas na verdade as regras são importantes, né? Claro que o regulador tem um papel importantíssimo no sentido de estabelecer as melhores regras e tutelar tanto as regras que ele estabelece como a lei, como o decreto, como todas as disciplinas, mas a regra não é absoluta, evidentemente, eu acho que ninguém aqui defendeu isso. A regra existe para dar um funcionamento apropriado ao mercado. Então, se a regra não é boa, ela precisa ser revisitada. O que não é bom, o que não se, no meu modo de ver, não se admite, é que, em não gostando da regra, eu possa alterar a regra com efeito retroativo. Isso parece que é o que todos nós entendemos que não cabe. Então, nesse caso, o caso concreto que estamos aqui analisando, eu entendo que o nosso espaço de atuação é bastante limitado ao caso. Por isso que proponho o relator, nessa parte eu concordo com ele, que devemos desdobrar a questão em duas frentes. Uma frente que é a decisão do caso concreto, outra frente que dá um prazo que até acho que talvez 90 dias pudesse ser diminuído, encurtado esse prazo, para que as áreas proponham. Claro, porque eles vão propor, ainda vai abrir audiência pública, vai ter toda uma discussão. Por isso que eu falo que a proposta inicial talvez possa ser um prazo mais curto, até porque com toda essa discussão certamente já temos um subsídio importante para essa proposta, para que a gente discuta, analisa e verifica se cabe algum aperfeiçoamento ou não dessa questão da regra da sazonalização.
porque, de novo, agora, olhando já o ocorrido e verificar qual é a melhor regra que acomoda o acontecido, não é o que se espera do regulador. O que o regulador precisa fazer é, se a regra não é boa, não corresponde à nossa expectativa, vamos melhorar a regra. Mas eu tenho que acomodar a situação prática da melhor forma possível na regra existente. Eu concordo com o doutor Julião que as áreas, de fato, não propuseram e não fizeram alteração de regra. Eles estão somente deslocaram a data, pelas razões que aqui já foram colocadas, e parece que não tinha outra forma de fazer para uma data posterior. Claro que, olhando de hoje em particular, talvez naquela própria época, em dezembro, devesse ter também tido uma atenção mais especial para isso, mas olhando de hoje, não me parece também razoável, isso não me deixa confortável absolutamente, uma situação que acabou acontecendo de você ter a oportunidade de ver o que aconteceu e depois alocar os contratos. Isso não me parece ser uma questão que deve ficar em regime. Então, essa possibilidade de acontecer esse impedimento no prazo, eu acho que a regra tem que endereçar de uma maneira diferente. Isso eu particularmente teria aqui algum incômodo, inclusive se fosse necessário convalidar uma regra se ela tivesse o vício que foi já aqui pela Procuradoria reformada a sua decisão, entendendo que não tem o vício de legalidade, precisaria ser convalidado. Então, não tendo essa situação, nós estaríamos hoje, eventualmente, alterando uma regra com efeito retroativo. Quer me parecer que isso não é apropriado. Então, eu também tendo a me alinhar com essa posição de que realmente estamos diante de uma situação que temos que tomar a decisão que seja menos traumática, vamos dizer assim, para o mercado, para o resultado que se busca. Né? E me parece que, com todas essas preocupações que nós já falamos aqui, essa decisão significaria manter a sazonalização feita e aí verificar na sequência, se essa decisão prevalecer, com a CCE o prazo que ela precisa, que seja o menor prazo possível, e certamente é o que pensa a CCE e é o que pensa todos os agentes, para restabelecer a normalidade aí do funcionamento do mercado. Se tem mais alguma consideração a fazer? Então, Romeu, eu tenho mais um ponto a colocar. Que quando eu fiz aquela reflexão sobre a existência de abuso de direito, o que eu estava procurando averiguar se houve abuso de direito dos agentes ao, em fazer a SASO, alocar garantia física, privilegiando sempre janeiro. Mas eu acho que tem um ponto que precisa ser identificado pela CCE. E aí, se o relator pudesse acomodar no encaminhamento de decisão, que eu já cheguei ao entendimento que isso não é abuso de direito, é predileção ao risco, alocação em janeiro e se expor ao risco o resto do ano. Mas desde que a garantia física seja da sua usina. Agora, nós temos aqui aquelas usinas que estão com concessões vencidas ou que estão vencendo ao longo de 2013. Então, essas usinas elas não têm a garantia física, não é mais dela. Então, teria que se fazer uma avaliação específica na CCE se houve alocação de garantia física especificamente por esse universo de geradores. André, eu acho que convém fazer essa análise que o doutor André mencionou. Eu fiz essa pergunta para as áreas técnicas na semana passada e a resposta que foi me dada é que não. Que um agente não teria, nenhum dos agentes, e aqui o caso específico acho que é CHESF e CEMIG, que tem CESP, né? Embora tenha alocado muita energia em janeiro, não teria alocado energia em montante superior ao que seria de sua parte ao longo do ano, dado que tem uma usina que vai ser licitada. Então, essa é a resposta que foi me dada. Mas, de qualquer maneira, convém ter a encomenda para que a gente tenha essa análise. Eu particularmente, concordo também. Eu acho que isso tem que ser... Até porque é uma dúvida que não só a agência tem, mas o mercado, em alguma medida, tem também. Então, acho que é uma questão que a ANEEL tem que dar uma resposta mais contundente com relação a isso. Então, eu acho que é uma questão que devemos fazer, sim. Somar de rito e de mérito. Não esquecer que se o meu voto for vencido, alguém tem que fazer um voto incorporando essas coisas. Regimento é o primeiro a votar, né? No caso, seria eu. Ah, é? Não é quem inaugurou...
Não, é o primeiro a prolatar o voto. É. A maneira, vou fazer. O doutor André que tem a atribuição então de fazer, mas eu de qualquer maneira vou fazer um voto em separado, só reduzindo a termo as reflexões que aqui externei. E ajuda, mas o voto condutor é do doutor André. Eu também procurarei redigir o que externei aqui no colegiado. A outra é de mérito, embora vocês com muita propriedade tenham falado de muita coisa, mas no mérito, é que a opinião de vocês é que diz, olha, temos que olhar o ano inteiro, e o ano inteiro há a possibilidade de o consumidor receber de volta mais do que eu receberia se fosse feito como eu propus na audiência pública. Isso. Acho que é isso, acho que isso é coerente, eu já disse, eu acho que se o PLD subir, o consumidor pode receber bem mais. O que eu disse é, como eu não tenho como prever o futuro, eu acho que a premissa de vocês é que o consumidor vai repor o que aconteceu, tem um risco, que pode repor menos ou mais. Não é nem minha premissa, viu, doutor Edvaldo? Não? Não é minha premissa, o que eu menciono é o seguinte, aqui há um cenário em que um agente que sazonalizou demais em janeiro, ele assume riscos. E ele pode ganhar ou perder. O consumidor, dado que nós fizemos a opção de fazer a sazonalização pelo perfil da carga para o consumidor cotista, ele também pode ter ganhos ou perdas. Então, a questão é o doutor André, inclusive, pontuou, predileção ao risco. Então, há um risco associado. Qual vai ser o desfecho, a gente não sabe. E o desfecho não vai ser válido ou inválido, porque foi A ou foi B. Embora isso aí não adianta muita coisa. Para mim, a predileção, isso que eu compreendo, por isso que eu acho que sazonalizar é um risco mesmo e assim deve ser mantido. Mas é se fosse feito em dezembro, para quando não se conhece. Quando se conhece, o risco... Mas tudo bem, o risco é menor. O risco é de receber mais agora e apostar em receber um pouco menos no futuro. Mas tudo bem, essa é outra discussão. Mas, no mais, acho que o encaminhamento de vocês está razoável, é uma questão de avaliação. Só para contar um caso que eu acho bem interessante, eu já fui da SEM durante um bom tempo, estou aqui há um bocado de tempo. Teve uma época que, não posso dizer o nome, mas a CCE teve um conselheiro, já há bastante tempo, que tudo que a gente propunha na SEM, ele resistia, ia e resistia. Até que um dia eu acho que ele ficou preocupado, isso já depois de um ano, de tanto que a gente carregava aquele troço e não conseguia fazer, ele veio aqui na ANEEL, aí veio conversar comigo, eu acho que ele não quis dizer isso para mim diretamente, mas ele deixou claro que ele foi colocado na CCE para não deixar o mercado funcionando, não vou dizer o nome do cara. Depois, com o passar do tempo, ele me disse claramente, mas naquela época ele não disse claramente. Aí eu disse, você vai ter um trabalho tão redobrado quanto eu, porque você vai estar aí para não fazer o mercado funcionar, e eu para fazer o mercado funcionar. Isso já desde um bastante tempo. Acabou funcionando, etc, etc. Atualmente, por exemplo, me exponho publicamente para defender o mercado, que acho que a regra tem que ser cumprida por diversas vezes. E vou continuar assim, mas o mercado que eu defendo é o mercado, e não aquele que eu destaquei aqui no meu voto. O outro mercado, o mercado conceito, eu para mim acho que nada que tem valor econômico, exceto alguns tipos de tratamento médico, pode ser realizado sem incentivo, sem concorrência. Até na vida familiar. Às vezes, um filho ganhar sempre sem fazer nada, não é bom, tem que exigir dele alguma coisa. E esse mercado eu acredito, e por isso a minha... Um voto também não com tanta veemência quanto as sustentação oral e quantas contribuições à audiência pública, mas eu procurei deixar claro qual é o mercado que eu defendo, o mercado que se aproveita do descuido aqui e ali, eu acho que esse até pode funcionar com um mercado, mas não é esse mercado que uma agência reguladora tem que defender. Só isso. Só fazer mais uma ponderação, senhor diretor-geral interino. A questão colocada da que a SAS deveria ser feita em dezembro. Vou ter oportunidade de pontuar isso no voto que irei escrever, mas fazer a SASO em dezembro é uma obrigação inexequível que se está dando ao agente gerador. Ou seja, ele não tem os elementos para se fazer essa SASO. Então, ela não tem como ser feita em dezembro. Por isso, ao que Romeu pontuou, vamos ter que conviver com esse cenário de ela ter sido feita em fevereiro, o que, de fato, também não é uma situação confortável e que daqui para frente a gente já tome as medidas para que isso nunca mais volte a acontecer. Perfeito.
Doutor Edivaldo, mas essa missão desse dito conselheiro, quem deu a missão para ele, ele ter aceitado essa missão, realmente é complicado. E o setor elétrico agradece, né, doutor Mel, ao fato do doutor Edivaldo ter vencido essa batalha. Sem dúvida. Bem, Edivaldo, eu não sei naquele ponto que eu comentei, se você já conversou com as áreas com relação àquele prazo da encomenda, se esse prazo de 90 é o menor prazo que podemos trabalhar ou se teria... Acho que já em outras audiências públicas, a própria Electro, na sua audiência pública, já diz, olha, eu já recomendei alterações na regra, tal, há bastante tempo, isso nunca foi feito. E a justificativa para não fazer é tempo. Então, eu acho que o tempo solicitado é o tempo adequado. Talvez tenha muita coisa para se mexer, são detalhes que... Eu acho que 90 dias, né? Você, 90 dias vocês pediram, né? Pode ser 60? Ah, eles estão dizendo que pode ser 60. Então, prontamente acatado 60. É claro que é um prazo interno, evidentemente, se a área tiver dificuldade, isso a gente pode... É porque a minha preocupação, Edvaldo, eu sei que inclusive a proposta é para valer para 2014, mas de fato, como o assunto está mais em evidência, eu acho que é oportuno não deixar essa questão esfriar, vamos assim chamar. Acho que podemos passar a fase de votação, então em votação. Só um ponto, desculpa. Já pode ser... Desculpe, doutora, é um ponto acho que ainda é discussão. Porque aqui no, a proposta da CEN e da SRG de encaminhamento, que consta do item 9 do voto do doutor Edivaldo no relatório, estabelece que mantém-se a sazonalização e a DTE procede à liquidação da contabilização de janeiro. Eu entendo que não é necessário chamar garantia novamente. Foram devolvidas garantias, né? Mas é porque já se aplicou a resolução que promove a não efetivação de contrato. Se o doutor Barata quiser, por favor, fazer o esclarecimento desse ponto. Bom, nós já fizemos todo esse processo, né? Chamamos as garantias, na verdade, apenas para uma parte do mercado. O segmento de consumo foi liberado desse aporte de garantias e... Recentemente, há 3 dias atrás, nós liberamos as garantias que estavam aportadas. Me parece que, eu acho que essa é uma exceção que poderia ser cometida nesse caso, e ao invés de chamar garantias, o que aumentaria o prazo, nós poderíamos ir direto para a liquidação. Eu acho que qualquer chamada de garantias agora seria uma pré-liquidação. Então vamos direto para a liquidação. Só uma pergunta. Já foi nós, no final do ano passado, aprovamos a resolução que estabelece que a CCE pode agora não efetivar contratos caso. Isso já foi feito, doutor. A contabilização já foi rodada com base nisso. Tá. Já foi rodada assim, aplicou-se a 531. Alguns agentes não aportaram garantias, e esses que não aportaram garantias, nós retiramos os contratos, reprocessamos, e o que foi, na verdade, divulgado. É a contabilização de janeiro aplicada integralmente à resolução 531. A iniciativa que nós tomamos, após a suspensão do processo, foi interromper o processo de desligamento desses agentes que não compareceram à liquidação. Isso foi o que nós fizemos. Doutor Edivaldo, então, eu entendi que o senhor mantém o voto, exceto por essa alteração do prazo de 90 para 60, é isso? Sim. No item 3. Acho que agora é inócuo, né? Porque é algum outro que vai ter que escrever. Não, mas o prazo, esse tópico aqui da sua decisão, parece que... Só muda o item, os dois primeiros? O item 3. Não, no particular, estou me referindo... No meu voto só não vai ser aprovado... Estou me referindo ao item 3, né? Que você propõe esse trabalho lá pela CEN e SRG, estou entendendo que esse, eu particularmente tenho concordância, estou só sugerindo que a área entende que é possível alterar para 60 dias. Então, em votação. Então, senhores diretores, considerando as contribuições da audiência pública 18 de 2013 e considerando os termos da nota técnica conjunta 34 de 2013, elaborada pela CEN e pela SRG, senhores diretores, eu vou votar por manter a sazonalização realizada pelos agentes para o ano de 2013. Voto também por determinar a CCE que realize levantamento das usinas com concessão já vencidas ou a vencer ao longo de 2013,
que sazonalizaram a garantia física sem considerar o critério de proporcionalidade e que efetue a devida correção. E quanto aos dois últimos itens, acompanho o voto do relator, só que com uma observação no item, terceiro, então a gente vai determinar a SEM SRG, eu acho que deveríamos definir quem seria o coordenador, sob a coordenação da SEM, que até em 60 dias apresente à diretoria a proposta de regulamento para aprimorar a regra de alocação de energia no MRA a partir de 2014. E, por fim, o item 4, determinar que a CCE proceda à liquidação da contabilização de janeiro de 2013. Eu não sei se caberia aqui também acrescentar o item determinando que se proceda a imediata liquidação no mercado, na CCE, ou se isso já está subentendido. Talvez não seja imediata, doutor André, que a gente vai ter que concatenar com o saldo lá da CDE para fazer frente aos compromissos das distribuidoras. Então, isso a gente depois vai ter que ajustar aí, mas talvez por isso não precise ser imediata. Nesse, ok. Acho que o doutor Barata quer fazer um... Na manifestação do voto do relator, me parece que essa é a tendência que se segue, seria de fazer uma correção pelo IGPM dos valores desde a data. Isso irá criar, com certeza, um problema de deslocamento na liquidação. Então, a proposta que eu faço aqui seria que nós liquidássemos o mês de janeiro exatamente como fizemos com a contabilização que nós temos. Depois, na próxima contabilização, na liquidação de fevereiro, nós fazemos um ajuste daqueles que receberam a mais ou a menos. Se vocês concordarem, isso poderia constar do voto. Então, eu vou acompanhar o voto do doutor André, que já vai... Eu só expressar meu voto, o item que seria o item 4, né, acompanhando essa sugestão do Barata, que de fato, no movimento de janeiro, não será corrigido, mas que efetivamente isso vai ser corrigido e vai se materializar em fevereiro. Vai manter a sazonalização, a determinação para que as áreas em 60 dias apresentem o regulamento. Aquela investigação sobre as usinas que tiveram concessão expirada. Por fim, a liquidação, com essa observação do Barata de que a atualização vai ter efeito no mês subsequente, é isso? Aí só uma sugestão, doutor André, que aí nesse item do seu voto, a gente especifica que é dispensada a necessidade de novo aporte de garantias. Eu voto com o doutor André. Eu também voto com o doutor André, com esses ajustes que foram já mencionados. Portanto, declaro que a diretoria, por maioria, decidiu por manter a sazonalização feita já apurada lá pela CCE. Aí vocês me ajudam aqui. O segundo é que seja, então, a encomenda lá para SEM e para SRG, sob a coordenação da primeira, que apresenta no prazo de 60 dias esses estudos para aprimorar o processo. O outro que apure essa responsabilidade, doutor André, a quem endereçaríamos essa encomenda? A CCE. Determinar que a CCE realize esse levantamento. E apresente a ANEEL no prazo de... Podemos depois refinar... 30 dias. 30 dias. 30 dias, o resultado dessa apuração que a CCE faria. E, por último, que seja a liquidação feita sem a necessidade de chamada de novas garantias e que a atualização devida pelo IGPM seja liquidada na próxima liquidação e, portanto, a liquidação seja feita com os valores já apurados. É isso, né? É isso. Ok, terminado esse voto, eu proponho que a gente, esse tópico, proponho que a gente suspenda a reunião e retomaremos que hora? 14h30, né? 14h30. Uma hora. André, nós terminamos...